Estão reabertos os trabalhos. A presidência solicita aos deputados que façam registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião: a receber, discutir e votar proposições da comissão e debater a escassez hídrica na bacia hidrográfica do rio Fanado e a efetivação das ações objeto das emendas em prol do rio apresentadas ao PPAG 2016-2019. Passa-se a primeira fase, a terceira parte da reunião, que compreende essa audiência pública. A presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados: Marcelo da Fonseca, diretor de Planejamento, Instituto Mineiro de Gestão das Águas, representando Germano Luiz Gomes Vieira, secretário de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Amarildo José, subsecretário de Agricultura Familiar e Desenvolvimento Rural Sustentável, representando a secretária Ana Maria Soares Valentim. Silvana Mônica Vaz, gerente da Divisão de Recursos Hídricos da Copasa, representando Carlos Eduardo Tavares de Castro, diretor-presidente da Companhia de Saneamento de Minas Gerais. Daniel Costa Souza, coordenador do movimento SOS Fanado. Carlinhos Barbosa Xavier, prefeito municipal de Turmalina. Gilmar Isaías dos Santos, vereador da Câmara Municipal de Capelinha. Mais uma vez, bom dia a todos e todas. Quero agradecer a presença de todos e todas aqui presentes. Muito obrigado. Sei que muitos de vocês saíram ou ontem de casa. Nós temos pessoas aqui que saíram de Araçuaí, nosso amigo Roger. Outras saíram de madrugada, do Vale de Jequitinhonha, para chegar aqui, nesse momento tão importante. Eu quero cumprimentar todos os colegas aqui presentes, deputado Arlen Santiago, companheiro Amarildo, muito obrigado pela sua presença aqui, representando o Poder Executivo. Quero cumprimentar todos na pessoa do Daniel, que está aqui na mesa conosco. Daniel, em seu nome, eu cumprimento todos os membros do SOS Fanado, cada morador, cada moradora das cidades de Angelândia, Capelinha, Minas Novas e Turmalina. Cumprimento em seu nome todos os ribeirinhos do Rio Fanado, dos seus afluentes, e dizer a importância desse grupo. Você pode me corrigir aqui, Daniel, mas que aproximadamente um ano e meio atrás se reuniram, usando também as redes sociais para o bem, né, porque usaram vários métodos, mas usaram também as redes sociais para se agruparem, uma vez que essas redes muitas vezes não são usadas para o bem. E vocês usaram essa rede para o bem numa luta justa, uma causa justa, que é lutar pelas águas, né?
Então, é com muita alegria que hoje nós estamos aqui fazendo essa segunda audiência pública. Há mais ou menos um ano e meio atrás, nós fizemos a primeira audiência pública, nesse mesmo ambiente. Daí, uma das sugestões que eu dei a vocês foi que participassem do PPAG, participassem do PPAG, né, na participação popular, que vai até o povo para ouvir demandas do povo. Esse grupo fez várias tarefas, se dividiu para cada um atuar em uma área, reuniu muitas vezes aqui na Assembleia Legislativa, tem um grupo de trabalho. Ou seja, vocês, deixar muito bem claro, vocês não apareceram em uma época de eleição. Vocês não apareceram para fazer disso daqui palco. Vocês foram e são exemplos, e que eu sempre dou. Quando eu estou lá debatendo a questão do Rio Araçuaí, do Rio Jequitinhonha, eu sempre dou o exemplo de vocês e de um outro grupo muito importante, que é o grupo Filhos do Vale, que reuniu sem uma temática partidária, sem uma temática eleitoral, reuniram por uma causa, pensando que, na nossa vida, nós temos que pegar aquilo que nos une e não aquilo que nos separa. E, então, eu só tenho que parabenizar. Alguns frutos foram colhidos. O melhor de todos eles, até o momento, está para ser colhido. E eu tenho certeza que nós teremos, no final dessa audiência, boas respostas. Em audiência pública, eu, hoje, presidi na Comissão de Participação Popular, e sempre quando eu presido, eu falo para as pessoas. A nossa função aqui é mais ouvir do que falar. Então, eu acho importante que nós viemos aqui para ouvir e falar menos, ouvir as pessoas, receber opiniões de casa. Então, que nós possamos usar essa audiência para pegar o que nos une por uma causa, sem demagogia. E que nós possamos, no final dessa audiência, ter resultados positivos. Que nós possamos fazer uma agenda propositiva ainda para esse ano e para o ano que vem. Então, muito obrigado, Daniel, por estar aqui presente. Muito obrigado ao pessoal do SOS Fanado. Muitos já mandaram mensagem que estão acompanhando a audiência pública de lá. É difícil chover na nossa região. E, quando faz sinal de chuva um pouquinho, o povo vai plantar, né? Mas eu espero que essa reunião a gente possa colher muitos frutos desse plantio que foi feito aqui por vocês aproximadamente um ano e meio atrás. Tá bom? O meu muito obrigado. Vamos agora... Pergunta do deputado Arley, quer fazer uso da fala agora, deputado? Gostaria. Sim. Obrigado, deputado Jean Freire. Bom, o que nós estamos vendo é a desertificação de regiões como o Vale do Jequitinhonha e como o norte de Minas. As barragens estão solicitadas, elas não têm acontecido, né, e nós temos que trabalhar um bocado. Eu estive há poucos dias atrás, o deputado Jean Freire também esteve, o deputado Igor Timo, lá em Araçuaí, onde foi feito um movimento. Então, tem audiência pública. E o que, que acontece? A audiência pública, um fala, outro fala, queixa, queixa daquilo, queixa daquilo. E aí, o que, que vai ser feito? Né? Lá em Nova Lima, o que, que aconteceu? Lá em Nova Lima, a Copasa está jogando esgoto no rio. O que, que o povo fez? Botou para quebrar. Botou para quebrar. Né? Foi atrás da Arçai, encheu a paciência, e aqui nós temos a matéria. A Arçai suspende a cobrança da taxa de esgoto em Nova Lima. Achei pouco ainda isso aqui. Eu acho que tem que ir no Ministério Público, entrar na Justiça e mandar a Copasa
ser punida realmente, porque fica lançando esgoto in natura no Rio Fanado, no Rio Itamarandiba, no Rio Araçuaí e em vários outros. Quer dizer, as atitudes elas têm que ser mais drásticas, elas não podem continuar ficando do jeito que nós estamos aí. E aí, nós, então, a partir lá de Araçuaí, onde estivemos lá com várias pessoas, como vocês veem aqui, né? O IDENE, o DENOX, né? Inclusive, eu quero aqui, publicamente, elogiar o trabalho do DENOX hoje, que tem agido bastante em muitos municípios, agora mesmo em Senador Modestino, né? O deputado Igor Timo esteve lá com a emenda dele, distribuindo tubos, caixas d'água, para levar água para a população, mais de 300 mil reais. Há poucos dias nós descemos lá, né, Carlinho? Foi muito bem recebido lá pelo Carlinho, pelo presidente da Câmara, o Noraldino, né? Lá em nossa querida Turmalina, né? Entregando lá material e várias outras comunidades também para poder levar água para o pessoal, né? Lá em Berilo, vários grupos estão recebendo, lá tem problemas seríssimos de água, apesar de estar perto de Irapé, para levar água de Irapé para Leliveldia, custa 5 milhões de reais de obras. E a Copanor não faz essas obras. Parece que a Copanor só gosta de fazer obra lá em Turmalina, onde fez quase 18 milhões de reais, né, Carlinho? Esse Carlinho não é brinquedo, não. Além de, então, gente, o que acontece? As nascentes do Rio Araçuaí, do Rio Itamarandiba, do Rio Fanado, né? Eu até, parece que o pessoal do Turmalina, o Noraldino, vai me entregar um material ali, que eu vou passar para o secretário Germano. E, nessa semana, eu e o deputado federal Igor Timo, na terça-feira, nós reunimos com o IEF, com toda a cúpula lá do Germano, e entramos com um pedido. Não, o pedido está aqui, a cópia, protocolado. Por quê? Porque a ideia minha, que talvez realmente não seja melhor, e é por isso que o deputado Jean está coberto de razão quando ele fala que temos que ouvir mais. Mas não podemos só ouvir, temos que ouvir e agir. Porque ouvindo, o Vale está ouvindo, o Vale está ouvindo. Caravana da cidadania, o Vale vai para o futuro, vamos cuidar do Vale, vamos cuidar, vamos cuidar. E passa presidente da República, passa mais gente, passa governadores de Estado, e a gente vê a situação dessa maneira. É lógico que tem uma quantidade muito grande de culpados. Lá em Araçuaí mesmo, eu cheguei, vi o rio com as matas ciliares totalmente devastadas, e vi lá o pessoal, que os políticos são culpados, que os políticos são culpados. Aí eu falei, gente, nós temos que botar esses políticos que pegaram a motosserra e vieram aqui e tiraram a mata ciliar, nós temos que botar esses políticos na cadeia. Né? Aí o pessoal ficou calado, mas não foram os políticos? Não, os políticos, às vezes, não estão fazendo as coisas para recuperar, mas talvez não sejam os políticos que estão destruindo a situação. Uma parte, sim, porque a Copasa ela tem uma presidência e uma diretoria que é política. Então, nisso aqui, eu achei que seria o ideal a gente criar um parque nas nascentes do Rio. Tá certo? Coloquei aqui para o Germano. O Germano já coloca que o passivo de Minas Gerais para pagar as pessoas que têm que ser indenizadas pelo parque, ele é muito alto e não tem dinheiro. Já não tinha, e agora que acabou mais ainda. Então, talvez a criação do parque, ela não seria, né? Aqui, estou recebendo o estudo, né? Vai ser mais fácil, porque eu vou entregá-lo lá para o secretário do Meio Ambiente. Então, nisso aqui, para terminar a minha fala, né? Eu coloquei o que, com prazer de nos dirigir à sua presença, vimos solicitá-lo o valioso apoio no sentido que seja realizada uma análise de viabilidade para a criação do Parque Estadual das Nascentes, que formam o rio Araçuaí. Tendo em vista que, com exceção, os rios que compõem a bacia do Araçuaí, como o Fanado, o Itamarandiba, né, poderiam fazer parte de um mesmo projeto de recuperação e preservação. Solicitamos que, caso não seja possível o atendimento ao referido pleito, as nascentes, bacia e afluente do rio
Araçuaí sejam inseridos em todos os programas existentes de preservação, de modo a inibir ações de degradação, como, por exemplo, o despejo do esgoto em seu leito, que está fazendo ele ficar podre. Há poucos dias atrás mesmo, eu estive lá em Minas Novas, até o prefeito Aécio estava aqui, né? Onde nós já entregamos também algumas carretas para levar tubos e caixas d'água, e ele já pagou para fazer poços artesianos e quer mais poços artesianos. Eu estive lá com a assessoria dele, os secretários e também o vereador Merquinho, na comunidade Maria Pinto. Quer dizer, está pertinho do Fanado, não pode pegar água do Fanado, porque a água está podre. A água está podre. E aí foi perfurado um poço artesiano pela Copa Nor. E 3 anos eles não tiveram a coragem de botar uma bomba submersa que custa R$3.000. Nós levamos a bomba submersa e agora estamos em cima da Copa Nor para poder colocar lá. E a comunidade Maria Pinto, ela pelo menos tem um lugar para ela buscar água, porque hoje nem isso ela tem. Então, a ideia é essa, e eu acho que dessa reunião aqui, nós tínhamos que ter um trabalho duro com a Copasa, porque o projeto de nascentes, de preservação de nascentes da Copasa, ele é picado em muitos municípios, né? E eu acho que nós temos que, logo que esse estudo, que isso aqui tiver feito, nós vamos pedir ao governador Zema para que a verba de preservação de nascentes, se não for possível criar o parque, e aí nós vamos estar pegando pessoas, tomando o que é delas e sem perspectiva de indenização, nós pegarmos toda essa verba de preservação de nascentes e a gente trabalhar para poder preservar essas nascentes do Araçuaí, do Itamarandiba, do Fanado, quer dizer, com alguma coisa concreta. Então, nós temos que ouvir as ideias, com certeza elas vão ser melhores. Aqui mesmo, quer dizer, já vem ideias e já vem estudos que vão facilitar não ter novos estudos, porque eu estou querendo fazer, lá no Rio Verde Grande, 8 barragens de contenção, e aí preserva o rio, tá certo? O estudo para fazer as 8 barragens, lá no IDENE, em administrações passadas, ele custa R$4 milhões para fazer um estudo de umas barraginhas, sabe? E sabe quanto é que vai custar a obra toda? 5 milhões. Então, assim, é muito engenheiro ambiental, é muita gente para poder ganhar dinheiro, você entendeu? E ficar estudando, estudando, estudando e nada resolvendo. Nós temos que ter ações mais concretas. Eu também consegui aprovar na Comissão de Constituição e Justiça, nessa semana, um projeto de lei, porque o sujeito que vai ali, ele não está tendo água para subsistência, ele consegue fazer um poço artesiano ali, lá nele, ele tem que pedir a outorga. A outorga para a agricultura familiar, para a subsistência, ela está demorando, estava o passivo do governo passado de 25 mil, já caiu para 10 mil, mas o sujeito para fazer um poço artesiano, 4 anos esperando a outorga. É possível para quem tem sede lá? Ah, não, mas se tirar a água, morre. Não, então tá bom, vamos morrer logo agora, porque aí ele não precisa tirar a água lá na frente. Não, é lógico que não pode ser feito. E eu aprovei, então, na Comissão de Constituição e Justiça, e quero pedir a todos os deputados para poderem aprovar, é o seguinte, se até 60 dias que for pedida a outorga não for liberada para poços artesianos, para atendimento de até 10 mil litros por dia, né, que fica concedida por 5 anos essa outorga. O governo tem que se virar, ele tem que dar outorga, ou então a gente buscar outras saídas. No mais, é ouvir vocês, né, e ver para a gente, então, formular mais uma estratégia de trabalho, porém, nós, com base no que foi feito lá do Rio Araçuaí, nós já levamos, então, para a Secretaria de Meio Ambiente, para que a gente possa colocar no órgão que é o responsável por essas nascentes, é a Secretaria de Meio Ambiente, é lógico, e nós todos. E aí começar realmente um trabalho duro de conscientização dos prefeitos, das câmaras, dos diretores de escola, né, de todos, para que a gente não desmate, não acabe com nossas nascentes, não acabe com nossa mata ciliar. Muito obrigado, deputado. Muito obrigado, deputado Arlen. Quero fazer coro à Vossa Excelência, principalmente no quesito que diz que tem que colocar na cadeia políticos que desmatam matas ciliares e nascentes, principalmente políticos que falam de preservação e fazem isso. Eu passo a fala, eu quero convidar a fazer parte da mesa conosco, Aécio Guedes Soares, que já está aqui. Muito obrigado, prefeito Aécio.
Sempre presente. João Paulo Batista de Souza, prefeito municipal de Angelândia, Oeste de Minas Novas. E o Tadeu Felipe Fernandes, prefeito municipal de Capelinha. Por gentileza, Tadeuzinho. Muito obrigado. Vou passar a fala agora para a sua fala inicial, a Daniel Costa Souza, coordenador do movimento SOS Fanado. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, doutor Jean Freire, na pessoa do qual cumprimento os demais deputados presentes aqui hoje, deputado Arlen Santiago, demais componentes da mesa, representantes do Executivo Estadual e prefeito que compõem a Bacia do Fanado, Tadeuzinho, Aécio, João Paulinho e Carlinhos Barbosa, obrigado pela presença. Representantes e parceiros das diversas entidades sociais e ambientais aqui presentes hoje, amigos e cidadãos do Vale do Jequitinhonha. O Vale do Jequitinhonha vive um caos hídrico e ambiental. Precisamos passar do discurso à prática urgente. A situação caótica vivenciada por nós, da comunidade do Fanado, se aplica a todos os cursos d'água de nossa região. Rio Tamarandiba, Rio Capivari, Rio Setúbal, Rio Araçuaí, enfim, chegando até ao nosso maior rio, o Rio Jequitinhonha. Somos a região que apresenta os menores índices de desenvolvimento do Estado de Minas Gerais. Somos a região com menor capacidade hídrica do Estado de Minas Gerais. E, paradoxalmente, podemos afirmar, somos a região que o Estado de Minas Gerais menos investe, menos produz, menos constrói, menos cuida e menos se preocupa em mudar uma realidade de vulnerabilidade. Já nos acostumamos, no Vale, a conviver com a seca, com a miséria, com a falta de emprego, com a ausência de políticas públicas, mas impossível será viver sem os nossos rios. O Rio Fanado apresenta uma grave situação de calamidade e, no mês de outubro deste ano, quase parou de correr por completo, mesmo com a comunidade fanadeira se organizando e buscando soluções, inclusive tendo levado, através do processo legítimo do PPAG, suas demandas ao Estado de Minas Gerais. Mesmo assim, depois de muita luta, 2 anos depois, estamos aqui de novo, já que quase nada aconteceu. As ações e obras apontadas pela comunidade como necessárias para mitigar a situação de penúria das águas do Fanado foram aprovadas, incluídas no orçamento, mas pouco se realizou. O Estado de Minas Gerais permaneceu inerte, omisso e de olhos fechados frente ao quase fim do nosso rio. Fato este que certamente contribui para o fim dos rios maiores da nossa região, como Araçuaí e o Jequitinhonha. Um dos estados mais ricos da federação, que trata a questão hídrica da região mais seca do seu território com tanto descaso, tem que repensar suas prioridades. Trata-se de vida, de gente, de solidariedade e de amor ao próximo. O Vale do Jequitinhonha tem, sim, grande parte de sua população vivendo em extrema pobreza, e isso é ignorado pelo Estado. Seu meio ambiente é sistematicamente agredido por tantas causas, mineradoras, carvoarias, uso indiscriminado do fogo pela agricultura familiar, e isso também é ignorado pelo Estado. As águas do Vale do Jequitinhonha são as nossas maiores riquezas. O Vale é considerado pelo IBGE como uma das 12 mesorregiões do Estado. Significa que essa área tem similaridades econômicas e sociais que a diferencia das outras.
E nosso território hoje representa 14% do Estado e é banhada pelos 50 mil quilômetros quadrados do rio Jequitinhonha. É lar de mais de 950 mil mineiros, dos quais 2/3 vivem na zona rural. E, mesmo assim, o Estado não nos dá um auxílio diferenciado. Em uma proporção menor, temos o Rio Fanado, que banha 4 municípios por cerca de 120 quilômetros de extensão e resguarda a sede de mais de 100 mil pessoas, sendo de vital importância para essas comunidades. E a única opção de um povo que para garantir água de qualidade e dignidade às suas famílias. Façamos uma pequena retrospectiva. Na audiência pública realizada nesta casa em 17 de outubro de 2017, foram aprovados vários requerimentos, doutor Jean, se o senhor se lembra bem, para intensificar a fiscalização e promover a liberação de recursos e projetos em prol do Rio Fanado. Oficialmente, foram deliberados 8 requerimentos, que eu até constei um por um, mas vou deixar, não vou fazer a leitura para não estender muito. E dos 8 requerimentos, ao FIDRO, para liberação de projetos, ao FUNDIF, à SEMAD, para executar projetos de recuperação de nascentes dos córregos do Fanado, Copanal e Copasa, para a construção das ETs nos 4 municípios que banham o Fanado, ao CBH GEC2, para a criação do Comitê de Subbacia do Fanado, ao IEF, a Polícia Ambiental, para a instalação de um posto de fiscalização na região de Capelinha e Angelândia, né, para conter o uso abusivo da água, o uso irregular da irrigação, e ao IGAM, para a realização de diagnóstico ambiental. Apenas o projeto, apenas o requerimento que solicitou a implantação do Promanancial, que é um projeto da Copasa, no nosso nos nossos 4 municípios, é que foi para frente. E, mesmo assim, o Promanancial anda a pequenos passos, pois, de lá para cá, foram cercadas cerca de 5 nascentes por município e plantadas algumas mudas, o que é pouco para o tamanho do programa e da quantidade, né, da valorização econômica que esse programa tem tido na região. Após esses requerimentos, que dos 8, apenas um andou a passos pequenos, nós iniciamos uma peregrinação junto ao processo de participação popular na gestão do Estado, denominado PPAG, que é o Plano Plurianual de Ação Governamental do Estado de Minas Gerais. E, em 2 de fevereiro de 2018, alcançamos êxito na aprovação de 13 propostas apresentadas pelo movimento SOS Rio Fanado, sendo que as proposições de lei incluíram ações e metas nos seguintes programas estatais. E aqui, subsecretário Amarildo, nós temos 2 projetos de competência da CEAPA e vários projetos de competência da SEMAD. Nosso amigo representando a SEMAD. E alguns projetos também voltados para Copasa e Copanor. Dentre eles, Minas Mais Resiliente, o Programa de Regularização Ambiental, o Programa 120 de Gestão e Desenvolvimento Sustentável das Áreas Ambientalmente Conservadas, o Programa Saneamento é Vida, o Programa 39 do Estado, Ampliação da Cobertura em áreas de concessão da Copasa, o Programa 64 da CEAPA, Barragem de Minas, o Programa 152 do Estado de Minas Gerais, Programa de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas Gerais, o Programa 10 de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, o Programa 24 de Desenvolvimento de Atividades de Educação, Capacitação e Pesquisa Aplicada em Águas, o Programa 62 da CEAPA, também da Infraestrutura Rural, e o Programa 121 da SEMAD, Gestão Ambiental Integrada. Em seguida, em 2019, nós levamos adiante, com a aprovação dessa Casa Legislativa Estadual, mais 11 emendas ao orçamento do Estado de Minas Gerais, muitas delas no intuito de renovar as ações aprovadas em 2018, dando assim, e acreditávamos nisso, um tempo maior ao Estado para a efetivação das emendas populares aprovadas.
mas de nada adiantou. Tanto esforço e dedicação, as obras e projetos não apareceram e não foram efetivados. De um leque considerável de demandas que visavam ações integradas e diagnosticadas que poderiam salvaguardar as águas do Rio Fanado, muito pouca coisa se concretizou. O que se vê é a total irresponsabilidade do Estado frente às propostas populares apresentadas e aprovadas. O que se vê é a omissão, falta de vontade política e irresponsabilidade, por assim dizer, do gestor público para a situação das águas do Fanado e do Jequitinhonha. Uma calamidade pública anunciada e ignorada e uma população cansada de sofrer sem saber até mesmo quem deverá recorrer doravante. Enfim, a desilusão, mais uma vez, toma conta do nosso povo. O tempo passa, as nossas águas aos poucos secam e buscamos um olhar diferenciado do governo para a nossa região, para nosso povo e para nossas águas. E nada prospera com a efetividade e com as soluções esperadas. Cá estamos nós novamente, sabedores de nossa insignificância frente à questão, para suplicar um olhar especial da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, do nosso governador e dos secretários, bem como todos os representantes do governo, para a nossa questão. Secretários, que já tivemos a oportunidade de estarmos juntos e cobrarmos essas demandas apresentadas via PPAG, buscamos esse olhar para a efetivação das diversas ações aprovadas junto ao PPAG do Estado de Minas Gerais. E buscamos esse olhar também para a situação cada dia mais grave das águas do Vale de Jequitinhonha. A água é vital para a vida e de acesso cada dia mais restrito, especialmente para as comunidades tradicionais e povos originários que sobrevivem à margem da sociedade moderna, com poucos recursos e sem influência partidária política direta. Esse é o caso das comunidades do Fanado e das comunidades do Vale de Jequitinhonha. Precisamos de apoio político e projetos estatais na busca dessas soluções. A comunidade organizada não consegue avançar sem o apoio do Estado. Os municípios, e a gente vê aqui pela presença dos quatro gestores municipais aqui dando esse destaque no nosso evento, os municípios se esforçam, mas não têm estrutura financeira, técnica e organizacional suficientes. Buscamos o uso eficiente da água, o uso cada vez mais eficiente e consciente desse escasso recurso natural em nossa região. Buscamos agregar valor econômico ao uso do recurso hídrico nas atividades de produção, com eficiência nos sistemas de irrigação existentes, implantação de métodos de captação das águas da chuva. Cuidar das águas é assegurar às futuras gerações não só o desenvolvimento, mas principalmente a sua sobrevivência e a sua subsistência. Garantir segurança hídrica é um dever do Estado e uma responsabilidade de todos nós. Essa audiência pública hoje, a gente pretende buscar esse apoio dos representantes aqui do governo para a efetivação dessas emendas populares, que há 2 anos a gente vem buscando ações concretas. E a gente visa, com essa audiência também, proteger as águas do Vale de Jequitinhonha, as águas do Rio Fanado. E a nossa pergunta, que continua em alta, secretário Calil, é até quando vamos esperar? Né? Persistência sempre, pois as lutas serão muitas e cada dia mais. Obrigado a todos, bom dia. Muito obrigado, Daniel. Passo a fala agora ao prefeito municipal de Angelândia, João Paulo Batista de Souza. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores companheiros sonadeiros. O Daniel foi muito feliz
quando ele disse que a gente está aqui de novo mostrando a nossa insignificância, né? A nossa pequenez frente ao governo, diante de um problema que é muito sério na nossa região. Infelizmente, andamos poucos, mas temos a certeza que temos que continuar na luta, temos que continuar a cada dia brigando, a cada dia lutando, porque, afinal de contas, a nossa população que votou na gente, a população que a gente representa, estão lá com sede. Eu sou da cabeceira do Fanado. Angelândia, como se diz o ditado, é a caixa d'água do Fanado. E o nosso governo municipal tem feito muito, mas, diante do que a gente precisa, é muito pouco, devido à condição financeira. A gente tem trabalhado na Barraginha, a gente tem trabalhado o programa Enxurrada Zero, que está dando muito resultado, mas, infelizmente, as grandes obras a gente não tem condições de fazer. Até consegui fazer, outro dia, uma barragem de 3 hectares para abastecimento da cidade, porque a nossa cidade, também, por mais que esteja na cabeceira, está faltando água também. E a Copanó, infelizmente, a responsabilidade dela, ela não cobre, né? Ela não cumpre com a sua responsabilidade. Dos 4 municípios, só Angelândia tem a Copanó, que, infelizmente, é uma negação, né? Esperamos que, agora, com a barragem, a Copanó tenha, pelo menos, a sensibilidade de puxar a água e levar até a ET, Estação de Tratamento de Água, para poder entregar a nossa população. Não dá para poder conviver com tanta falta de compreensão do governo, com tanta desrespeito junto à nossa comunidade. Então, estamos aqui, como se diz, pedindo socorro, estamos aqui gritando pelas águas do Fanado, que, quando chove, como agora, graças a Deus, Deus tem mandado graça do céu, está chovendo bastante, é aquela alegria, aquela esperança para o nosso povo. Mas, quando você chega no rio e vê a água toda indo embora, dá um desespero, porque o nosso índice pluviométrico é bom, mas é concentrado. Então, choveu, acabou, aí é mais uma quantidade de tempo sem chuva, e as nossas águas foram todas embora. É preciso que o governo nos ouça, é preciso que o governo nos dê atenção, porque saber como fazer e saber resolver o problema, a gente sabe. A gente só falta condição financeira para executar. Porque a minha cidade, por exemplo, eu conheço todas as nascentes, eu conheço todos os problemas da cidade. Então, eu preciso de apoio, a comunidade fanadeira precisa de apoio, porque temos um grupo forte, temos um grupo que trabalha há muito tempo junto, unido, que dá conta do recado, sim. Então, nós precisamos ser ouvidos e precisamos ter condições para botar em prática tudo aquilo que a gente sabe que tem que fazer. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, João Paulo. Parabéns pelo trabalho que você tem feito na cidade, viu? Muito obrigado também ao prefeito, sempre presente aqui. Passo para fazer uso da palavra ao prefeito municipal de Turmalina, Carlinhos Barbosa Xavier. Senhores, bom dia. Presidente da comissão, Jean Freire, todos os componentes da mesa, o deputado Arce Santiago. Eu gostaria de ser breve aqui e fazer das minhas palavras a palavra do nosso representante, coordenador do programa de Minas Nova, que foi extremamente sucinto. Eu acho que, neste momento, tecer tantos comentários para que nós ficamos aqui desgastando no tempo, parte de ser o tamanho ignorância. 2017, ele elencou aqui todos os levantamentos que precisava ser feito. O que nós estamos clamando neste momento é que sabemos o que fazer,
já levantou através de técnicos o que precisa fazer para recuperar a questão hídrica e, lamentavelmente, a burocracia do Estado emperra a um programa tão estudado, tão já definido com as comunidades, com a Assembleia Legislativa, com os executivos, com as câmaras de vereadores. O clamor do povo está aí. Basta agora o executivo do Estado, o governo do Estado, dizer, olha, nós vamos agora a dar imediatamente as ações de contenção dessa grande crise hídrica que nós estamos diante dela. O mais grave e desesperador é saber que nós tivemos um 2019 mais grave de toda a história da questão hídrica. E, de acordo com as expectativas que estamos andando, o 2020 é pior. O que foi feito em 2019 para conter, pelo menos, as águas que estão caindo em 2019? Nada. Isso nos desespera. Então, é preciso que aqui nós tenhamos do governo de Minas, aqui tem os seus representantes, que dá providência nessas ações. Nós já tivemos aqui nesse plenário que não cabia tanta gente. Sabe por que a quantidade vai diminuindo? É a sensação de abandono, de descaso. As pessoas cansam de vir aqui. São 2 anos de caminhada, podemos dizer, quase perdida, porque o governo não está nos ouvindo e nem ouvindo a sociedade que nós o representamos, ao contento, ao que precisa ser realmente executado. Senhores, a preocupação é muito grande. Água, o que choveu no 2019, se nós tivéssemos segurado essas águas, nós já conseguiríamos passar o 2020 até o pequeno período chuvoso que nós vamos ter lá em novembro, dezembro de 2020. O governo precisa sinalizar com essa preocupação. Isso é uma preocupação séria. E eu queria aqui dizer que nós, do Executivo Municipal, quanto o prefeito de Angelândia, quanto o prefeito de Minas Nova, quanto o prefeito de Aricanduva, o Paulinho está aqui, quanto Turmalina, nós estamos tentando. Estamos tentando, mas não estão aguentando mais. E somos vítima de um sistema perverso do passado que não prosperou nada em prol de amenizar o que nós vamos viver na escassez hídrica 2020 e 2021 e assim sucessivamente. É triste dizer que nós enfrentamos um período chuvoso e as ações não saíram no papel. E nós precisamos ter aqui, agora, ações emergenciais para que possamos executar todas essas demandas levantadas, essas providências, que talvez 2020 esteja pronta. É preciso sensibilizar o governo em libertar da burocracia para nós executar tais obras que vai nos fortalecer na questão hídrica. É possível que nós também façamos essa mesma mobilização através do governo federal, no Congresso Nacional, e concentramos também recursos do governo federal em prol da questão hídrica do Vale do Jequitinhonha, Norte de Minas e outros também. Se não, minha gente, pode ter certeza, ninguém vai ter lugar para correr, não. Não adianta sair do Fanado e ir para o Jequitinhonha, sair do Jequitinhonha e ir para Açuaí ou para o Itamarandinha. Não tem onde correr. Aonde você está, tem que fazer alguma coisa. E é agora. E esse agora pode contar com o prefeito Carlinhos Barbosa, com a pouca coisa que podemos fazer, no sentido de estar mobilizando e de estar participando. E eu queria dizer aqui, não vamos desanimar, não. Talvez esse plenário pequeno hoje, que começa a transparecer um senso de desanimação, não vamos desanimar, não. Vamos manter junto e unido, porque nós possamos junto mudar essa história. E é desta forma que nós vamos conseguir conquistar as infraestruturas que precisamos no Vale do Jequitinhonha, Norte de Minas e em todas as questões da escassez hídrica da nossa região. Conte comigo, estou à disposição. Um grande abraço. Parabéns, deputado, por presidir essa comissão. Nós precisamos de Vossa Excelência muito mais aqui ainda, porque esta comissão não pode parar só em debate, em discussões e elaboração de documentos. Nós precisamos de levar
ao conhecimento da Assembleia e de todos os deputados que é possível ter esse recurso e pôr lá para nós executar. Ontem, eu ainda conversando com o presidente do consórcio, há uma prévia que teremos a liberação de um recurso, mas por falta de execução, de licitação, a gente não vai conseguir executar essas obras nos anos de 2019. Isso é grave. Como é que se discute uma matéria há 2 anos, na hora que libera o recurso, não estamos tendo condições de fazer a execução da obra, porque vai emberrar num processo burocrático? Então, tudo isso tem que levar em pauta e nós precisamos urgentemente acelerar que essas coisas aconteçam. O consórcio do Alto Jequitinhonha, que eu faço parte, o CIA+, nós estamos com toda a estrutura e preparado para executar as obras, e o consórcio pode fazer num processo de dispensa de licitação, e aí nós conseguimos fazer, caso necessite, o consórcio está à disposição. Ontem, ainda conversando com o presidente Luiz Fernando, o que nós não podemos é perder esse recurso por uma burocracia imposta pelo Estado. Grande abraço, muito obrigado. Muito obrigado, deputado Carlinhos. E dizer, como presidente da Comissão de Participação Popular, que ela tem feito além daquilo que é o seu papel, não só composto documentos e discussões, mas ido a campo, conhecendo as questões e cobrando do governo, porque nós não temos a caneta na mão. Eu quero agradecer aqui a presença do vereador Willer Lemers, de Minas Novas. Muito obrigado, Willer, sempre presente nos debates, faz um trabalho belíssimo, principalmente no quesito meio ambiente, e faz com as próprias mãos. Bonito ver o trabalho que você tem feito lá. O Arley Francisco, vereador Turmalina, muito obrigado, Arley, sempre presente também. Vereador Noraldino Gonçalves, presidente da Câmara Municipal de Turmalina, muito obrigado por estar aqui presente. O Alisson Iago, secretário da Prefeitura de Capelinha, muito obrigado pela sua presença. Meu amigo Roger Silva, muito obrigado pela sua presença. Morador, ativista ambiental da cidade de Araçuaí, que tem trago vários questionamentos e várias denúncias em relação ao meio ambiente. Meu amigo Rubinho do Vale, que canta e encanta o nosso povo, representa tão bem e também, através do seu canto, traz várias denúncias também. Josias, muito obrigado, Josias, engenheiro da cidade de Araçuaí, né? Faz parte também do comitê de bacia, né, Josias? Tem feito um trabalho belíssimo em todo o comitê, rodando e conhecendo de perto. Eu passo a fala, quero agradecer a presença do companheiro Marquinhos Lemos, também filho do Jequitinhonha, né? Sabe as dores e os amores do que é viver e lutar ali efetivamente naquela região. Eu passo a fala agora a Tadeu Felipe Fernandes de Abreu, prefeito de Capelinha. Bom dia a todos. Bom dia, senhor presidente da Comissão de Participação Popular, doutor Jean Freire, na pessoa de quem cumprimento todos os demais deputados aqui presentes. Um bom dia ao nosso amigo e prefeito de Minas Novas aqui, Minas Novas, Aécio Guedes, pessoa de quem cumprimento todos os demais prefeitos que aqui se fazem presentes. Cumprimentar de forma também especial nosso amigo vereador de Capelinha, Gilmar Santos, representando também todos os demais vereadores aqui presentes, tendo os cumprimentos a todos vocês, cumprimento cada um que aqui se encontra. Acho muito importante a gente estarmos reunidos aqui para colocar em debate, né, é um assunto tão importante. Claro que gostaríamos, né, deputado, presidente, que esse plenário estivesse cheio, para que todos pudessem escutar e, de alguma forma, participar também, dando as suas opiniões, mostrando e demonstrando, de fato, o interesse por um assunto tão importante e que tem causado tantos problemas, não só à minha cidade, Capelinha, mas a todas as cidades que aqui estão representadas. Eu acredito plenamente que existe uma necessidade muito grande de nós nos mantermos unidos. E, quando eu digo nos mantermos unidos, eu não digo enquanto apenas nós, os prefeitos, ou nós, os vereadores, ou nós, os políticos, os deputados, mas sim as instituições todas, inclusive as empresas, que muitas das vezes foram responsáveis pelo dano que foi causado aos nossos rios. E, quando digo isso, não me refiro apenas ao Fanado, mas todos os rios, né, que compõem a nossa região. Então, nós ficamos, de fato, tristes por termos que estar aqui debatendo essa situação. Gostaríamos que isso fosse uma consciência espontânea de cada um. Porém, infelizmente, não é essa a verdade, não é isso que nós temos vivido e temos tido inúmeros problemas com isso em toda a nossa região.
temos nos reunido, não apenas em relação aos rios, mas ao meio ambiente no geral. Hoje, tratando de forma especial aí em relação à bacia do Fanado, nós sabemos que todos temos sofrido com isso, em especial algumas cidades que já foram citadas aqui pelos meus colegas que me antecederam. Gostaria de parabenizar ao deputado Jean Freire aí por estar puxando a fila e, de uma forma mais especial ainda, parabenizar o Daniel e toda a equipe do SOS Fanado, que não tem medido esforços para lutar todos os dias. E, quando eu digo isso, eu sei que é todos os dias, porque a gente consegue perceber que uma pessoa tem foco. Porque todo dia, por exemplo, eu recebo uma mensagem do Daniel. Todo dia, por exemplo, é o Daniel convidando para uma reunião, é o Daniel convidando para mais uma batalha, para mais uma luta. E tenha certeza, Daniel, você não está sozinho. Tá? Às vezes, nós estamos aparentando estar distantes, mas não, essa luta também é nossa. Eu, Tadeuzinho Abreu, prefeito de Capelinha, me coloco à disposição para estar lutando junto com cada um de vocês que compõem essa equipe. Deixo claro que, para todos nós, estou aqui também representando o nosso município, o nosso secretário de governo, Alex, que também é responsável pela pasta do meio ambiente, tem se desdobrado lá para fazer o que pode para poder estar mudando a história do meio ambiente aí na nossa região. Então, tenham certeza, nós estamos aqui para lutar juntos. Nós não estamos aqui apenas para dissipar palavras aí através do vento, mas estamos aqui para compor uma equipe que vai mudar a história da bacia do Rio Fanado, do nosso meio ambiente, da nossa região. Então, muito obrigado e parabéns a todos que estão participando aí. Muito obrigado, Tadeuzinho. Vou passar a fala agora ao nosso companheiro deputado Marquinhos Lemos. E, desde já, mais uma vez, lhe agradecer, Marquinhos, pela presença aqui e pela luta. Bom dia a todos e a todas. Quero aqui cumprimentar nosso presidente e já parabenizar por essa iniciativa, cumprimentar aqui o colega deputado também, Arlen Santiago, que se faz presente, cumprimentar os prefeitos, vereadores, as lideranças, artistas, todos esses que, de alguma forma, preocupam com a situação lá das águas do nosso Jequitinhonha. É importante, aqui nessa audiência, chamar atenção para a situação do Rio Fanado, mas a gente sabe que a agonia do Rio Fanado não é só dele. Né? Infelizmente, junto ao Rio Fanado, nós estamos vendo a morte de muitos e muitos rios do nosso Jequitinhonha. Lá na minha cidade, no meu município, já morreu o rio Curralinho, agora está indo para o mesmo caminho o rio Soledade, e, assim, a gente está vendo acabar os pequenos rios, ribeirões, os córregos, que, de fato, abastecem as bacias do rio Fanado, o rio Araçuaí, e que vai abastecer o rio Jequitinhonha. Então, eu acho que não tinha um momento melhor para falar e para chamar para a audiência do que esse. Porque sempre quando chega no final de ano, as águas começam a chegar lá no Jequitinhonha. E aí é comum que a gente acaba esquecendo toda a falta de água. Nós começamos a tirar foto, a postar, a falar das enchentes, do rio cheio, e esquecemos que isso é passageiro, que essas enchentes se vão e que lá para o mês de março já começa de novo a gente ver a mesma situação, passa ano, passa ano. E, para não tomar muito tempo aqui, eu queria falar para vocês que, uns dias atrás, doutor Jean, para manter a questão lá do Jequitinhonha, eu resolvi também a me meter a escritor, escrevi um poema e queria fazer questão aqui, faço questão aqui de ler, se me permite, sobre as águas do nosso Vale do Jequitinhonha. Mergulhão rápido pesca seu almoço.
traíra dorme tranquila no canto do poço. Toma cuidado, o funil pode te engolir. Assim era o rio que existia aqui. Energia para dar e vender, dando luz onde nasci. Era soledade, com peixes, monjolos, moinhos e cachoeira. Era soledade, brincadeiras, passeios, mergulho e paixão. Era soledade, saudade, solidão. O rio vai indo, como corda perdendo fio a fio. Cada vez menor, mais fino e mais só. Agora salta margem a margem. Vê lapas ao sol pedindo água. O rio cansado já não corre, desce lento, procurando espaço, sem força para vencer barragens. Cadê o Soledade, Itamarandiba, Rio Preto e Fanado? Alimentos para o grande Araçuaí? É hora de inverter, incomodar os de cima, fazer a água subir. É preciso somar forças, mostrar tamanha vergonha, juntar altos, médios e baixos. Somos todos águas do Jequitinhonha. É isso. Muito obrigado, Marquinhos Lemos. Muito obrigado por fazer coro nessa luta aqui. É um prazer ter mais um filho do Vale, filho do Jequitinhonha, que mora lá, que vai lá, que sabe, como eu disse, a dor e o amor de estar lá. É, eu passo agora a fala ao prefeito municipal de Minas Novas, Aécio Guedes Soares. Muito obrigado pela sua presença, Aécio. Sempre também presente nos nossos debates. Não falta ainda, se eu não me engano, há uns 10, 15 dias, você estava aqui na audiência pública também, discutindo o meio ambiente, né? E pautando com muita coragem as questões, sem se preocupar a quem vai doer. Né? Muito obrigado. Passo a fala a Aécio. Bom dia a todos. Quero aqui cumprimentar o deputado Jean Freire. Em nome dele, cumprimento as demais autoridades presentes. Eu vou aqui repetir o que os colegas prefeitos acabaram de falar do sofrimento. Nós estamos sofrendo muito no Vale do Jequitinhonha com a situação hídrica. Desde o início do mandato, a gente preocupado com a situação hídrica, com a falta de água, começamos a construção de pequenas barraginhas, com parceria com o CAVE, com a própria prefeitura, com recurso próprio. E, em seguida, veio o grupo SOS Fanado, que veio para somar. Então, eu quero parabenizar e agradecer o nosso amigo Daniel, viu? Através do Daniel, foi criado aí esse grupo SOS Fanado. E realmente, como o Daniel falou, a gente sozinho faz muito pouco. Faz muito pouco. Nós, esse ano foi um dos anos piores que já teve com a falta de água na nossa região. Fiquei aí 6 meses sem dormir, sem viver, com a cobrança, e vendo nosso povo sofrendo com a falta de água, mudando do município, visitando famílias lá que as crianças não podem frequentar escolas por alguns dias, porque não tinha água para tomar banho. E a gente, com 4 caminhões-pipa, colocando água para o povo, e mesmo assim não dando conta. Perfuramos quase 20 poços artesianos. O deputado Arlen acabou de falar aí. Mas não resolve o problema. Às vezes tem os caminhões, mas não tem onde pegar a água. Então, nós apelamos aqui. Ontem eu tive com o governador, muito rápido, e pedi ele ajuda, socorro. Pedi ele, Daniel, para nos atender, para olhar com muito carinho sobre o recurso daquelas 7 barragens, né, que está para sair no município de Angelândia, Capelinha e Minas Novas. Nós estamos, assim, realmente sofrendo muito. Aquilo que Carlinhos Barbosa falou aí me preocupa muito. Esse ano já foi ruim, o ano que vem pode ser pior. Então, gente, eu acho que a união faz a força. Nós estamos unidos aí, deputado Jean Freire. 6 prefeitos
Itamarandiba, Carbonita, Turmalina, Capelinha, Minas Novas e Veredinha. Nós estamos juntos e ninguém nos separa. Vamos lutar e defender o que é direito do nosso povo. Estou vendo aqui a Peram presente, o nosso amigo Raimundo. Nós vamos exigir, a partir de agora, mais das empresas que têm eucalipto na região. Exigir mesmo, cobrar tudo o que é direito do nosso município. E juntos, seis prefeitos, deputados, empenhados, como estão, nós, se Deus quiser, esperamos uma resposta positiva. A Peram tem feito lá parceria com a gente? Tem, mas muito pequena. Sou amigo do Raimundo, do Venilson, são as duas pessoas que ainda nos escuta e procura nos atender. Mas queremos muito mais. Nós estamos aí firme para brigar e para cobrar o nosso direito. Tive com o prefeito de Betim semana passada, ele tem 1.500 hectares de eucalipto na região de Minas Novas. Coloquei para ele a situação do município, a situação hídrica, imediatamente ele nos doou um caminhão-pipa. Por que que a Peram, que tem quase 18 mil hectares, quando a gente pede um caminhão-pipa para nos atender uma semana, é uma humilhação, é uma novela danada? Então, eu não quero ouvir mais tititi. Tititi não mata a sede do povo. Nós estamos lá é para lutar para quem realmente precisa, que é o nosso povo. Espero aí que o governo possa nos atender. Vamos aí reunir os prefeitos da região, propor em fazer projetos para barragens no leito dos rios Fanado, Setúbal, Araçuaí, Capivari. Então, talvez a gente une aí, faz pelo menos o projeto, que não é barato, mas dá para fazer. E vamos aí pedir às autoridades, como está empenhada aí Jean Freire e outros, para ver se leva a gente até o governador, o governo federal. Nós não podemos deixar continuar o que está acontecendo. Nossa região está virando um deserto. Nosso povo gosta de onde nasceram. Eles querem viver ali e morrer ali. Então, vamos lutar e defender o direito nosso. Muito obrigado. Um grande abraço a todos. Muito obrigado, Aécio. Muito obrigado, mais uma vez, por sua participação. Bem, agora, como eu tenho sempre dito aqui nessa casa, o nosso povo tem várias maneiras de se manifestar, de reivindicar. Uma delas é a voz. Outra é a dança, a maneira de vestir, a cultura, os tambores. Várias são as maneiras do povo do Jequitinhonha se manifestar. Então, eu diria, para a sua manifestação agora, eu convido Tadeu Oliveira e Willer Duval. Oi, som, teste. Oi, som, teste. Voz, beleza? Violão. Chegou aí, né? Pessoal, bom dia. Felicidades mil estar aqui hoje, trabalhando mais uma vez com vocês, em prol de uma causa mais do que nobre e justa, né? Tem uma canção de minha autoria que chama O Fanado Vive, que é uma canção que simboliza um pouco aí essa luta da gente no movimento SOS Fanado. Eu estou bem gripado, vou contar bastante com a ajuda de vocês, tá bom? E, para isso, eu já vou aí passar as informações de como que é o refrão, que é a parte que eu vou mais precisar. Pode ser assim? Sim, ó. Eu não quero ver o fanado morrer, não vamos deixar o fanado secar. Não quero ver o fanado morrer, não vamos deixar o fanado secar. O Minas Novas,
Minas Novas, ô Turmalina, ô Turmalina, ô Angelândia, ô Angelândia, ô Capelinha, ô Capelinha. Beleza? Só cantar, quando cantar o nome da cidade, vocês repetem o nome da cidade, desse município. Vamos lá? Eu não quero ver o fanado morrer, não vamos deixar. Não quero ver o fanado morrer, não vamos deixar. O fanado secar o Minas Novas. Ô Turmalina, Turmalina, ô Angelândia, ô Angelândia, ô Capelinha, ô Capelinha. Ô Dona Sinha, tem laranja pra chupar o seu Didi. Tem castanha de biqui, Dona Sinha, tem cagaita pra chupar o seu Didi. Tem mangaba ainda aí e ninguém quer ver a menina entristecer. A vida evapora, a bicharada ir embora pra não mais. E não ter água pra tomar, eu não quero ver o fanado morrer. Não vamos deixar. Não quero ver o fanado morrer. Não vamos deixar o fanado secar com Minas Novas. Ô Turmalina, ô Angelândia, ô Capelinha, ô Capelinha. Chega aí, Pedro Moraes. Ixi. De arte, né? Ô Dona Sinha, tem laranja pra chupar o seu Didi. Tem castanha de piqui, Dona Sinha, tem cagaita pra chupar o seu Didi. Tem mangaba ainda aí e ninguém quer ver a menina entristecer. A vida evapora, a bicharada é embora pra não mais. E não tem água pra tomar, eu não quero ver o fanado morrer, não vamos deixar. O fanado secar. Não quero ver o fanado morrer. Não vamos deixar o fanado secar. O Minas Novas, o Minas Novas. O Turmalina, o Turmalina. O Angelândia, o Angelândia. O Capelinha, o Capelinha. E o pescador, e o tambozeiro. E a lavadeira, e os fanadeiros, para acabar. Eu não quero ver o fanado morrer, não vamos deixar o fanado secar. Não quero ver o fanado morrer, não vamos deixar o fanado secar. Ô Minas Novas, ô Minas Novas. Ô Turmalina, ô Turmalina. Ô Angelândia, ô Angelândia. Ô Capelinha, ô Capelinha. Salve o fanado! Viva a cultura do Vale do Jequitinhonha, que resiste a todos os tempos, a secura, né, as chuvas, com ou sem elas, a cultura do Vale está ali, ó, presente, firme, né, resistindo. Né. Então, a gente está aqui porque a gente ama esse rio fanado e estamos sempre juntos na força coletiva. Vamos junto. Vamos, Tadeu. Vamos lá. Tadeu também vai apresentar? Sim. Obrigado, Pedro Moraes, também. Muito bom dia. Eu me chamo Tadeu Oliveira. Estou representando o movimento Participa da cidade de Capelinha, um movimento que apoia o movimento SOS Rio Fanado.
Eu fui convidado por Daniel, porque eu participo lá do movimento, e eu gostaria de ter trago uma poesia que fala do córrego Areião, que se chama A Voz de um Veio d'Água, que foi feita pelo poeta lá de Aricanduva, chamado Celso Martins. Infelizmente, eu vim com tanta pressa que esqueci a poesia para trás. Aí eu estava tentando lá com alguns poetas alguma poesia. Mas eu sentado aqui, ouvindo as pessoas, os depoimentos, eu me lembrei de uma poesia de João Cabral de Melo Neto, que se chama Tecendo Amanhã, em que ele diz assim, que um galo sozinho não tece amanhã. Ele precisará sempre de outros galos. E aí eu fiz assim uma intertextualidade aqui, sentado ali agora, que se chama Engrossando Correntezas. Um córrego sozinho não engrossa manancial. Ele precisará sempre de outros córregos. Um que receba as águas que ele e a despeje em outro, de um outro córrego, que receba as águas de um outro córregozinho antes e a despeje em outro e de outros córregos que com muitos outros córregos se afluem. Os brotos d'água das nascentes de córregos para que a correnteza, desde um filete tênue, se vá juntando entre todos os córregos e se incorporando em correnteza entre todos, se alargando em rio, onde despejem todos, se oferecendo para todos, no leito, a bacia, que corre livre de obstáculos. A bacia, no leito de uma água tão cristalina que, manancial, se homogeneiza em si, rumo ao mar. E eu também gostaria de apresentar uma canção que eu fiz em parceria com um amigo que se chama Alexis Eleutério, que fala justamente sobre o rio Jequitinhonha, que é o rio das nossas vidas, né? Eu não sou nascido em terras do Jequitinhonha. Eu nasci em terras de uma outra bacia, a bacia do Rio das Velhas, que integra a bacia de São Francisco. Mas muito cedo eu me apaixonei pelo Vale do Jequitinhonha e disse que um dia moraria lá, e eu estou cumprindo isso. E unido a esse povo maravilhoso que me recebeu, eu sempre exalto o Vale do Jequitinhonha, porque é um lugar diferenciado. A música se chama A Viola e o Rio. Águas do rio, eu ouvi o meu amor cantando das barrancas desse rio. As águas da correnteza descem tangendo tão sonoras como cordas de viola no meio das pedras do rio. Somente quem é violeiro consegue ouvir o canto das águas e entender as minhas mágoas. Eu ponteio a minha viola, revelando assim meus caprichos. O vento sopra uma voz que consola ao conversar na língua dos bichos. Cai a noite, os peixes sobre as águas
léguas saltam pra beijar a lua, e um rastro de luz que brilha e rasga o céu, iluminando casas, clareando ruas lá no cais do porto, onde o meu amor vem me esperar. Adormece, sonha, Jequitinhonha. Eu ponteio a minha viola, revelando assim meus caprichos. O vento traz uma voz que consola ao conversar na língua dos bichos. Cai à noite, os peixes sobre as águas saltam pra beijar a lua, e um rastro de luz que brilha e rasga o céu, iluminando casas, clareando ruas lá no cais do porto, onde o meu amor vem me esperar. Adormece, sonha, Jequitinhonha. Adormece, sonha, Jequitinhonha. Adormece, sonha, Jequitinhonha. Obrigado. Muito obrigado, Tadeu. Agora, para continuar aqui os debates na mesa, convido a fazer uso da fala Gilmar Isaías dos Santos, vereador, representando todos os vereadores dos municípios que acompanham a bacia do Rio Fanado. Muito bom dia a todos. Especialmente cumprimentar aqui o doutor Jean Freire, presidente da Comissão de Participação Popular, por presidir esta audiência de suma importância. Especialmente também cumprimentar aqui nosso amigo digníssimo Daniel, que tão bem representa esse movimento SOS Fanado. E dizer que foi um orgulho, é um orgulho imenso estar aqui representando, né, através do convite dele, todos os demais vereadores dos municípios que compõem a bacia do Rio Fanado, aqueles que se fazem aqui presentes também. Né, meu bom dia a todos. E dizer que a gente fica feliz quando, ontem mesmo, saindo, né, das nossas cidades, passando pelo Rio Araçuaí, a gente vendo a chuva cair, aquela alegria imensa, e, ao mesmo tempo, olhar também para o rio e vê-lo tão barrento. Né, tenho certeza também que a situação que acontece no Rio Fanado, os assoreamentos, as descidas que acontecem dessas terras soltas, né, para o Rio Fanado, que vem prejudicando grandemente também a qualidade do rio, onde a gente vê aí a necessidade imensa, né, de uma política pública também voltada para essa situação, porque muito se degradou, né, para produzir as pastagens, que depois foram morrendo, e continuaram ali com aquela terra limpa, e agora, com a chuva, né, indo aí seus sedimentos para os rios e acabando aí com os nossos rios. E essa questão hídrica que a gente está debatendo aqui, especialmente o Rio Fanado, é uma luta que, né, da minha parte, que estiver ao meu alcance, podem contar comigo para a gente também lutar e defender. E ontem, né, já pensando aqui em vir para esta audiência, eu me preocupei em atentar algumas situações que estão aí na nossa Constituição Estadual, e gostaria, né, de fazer algumas menções a alguns artigos. Aqui, principalmente, artigo 2º, inciso 6º, são objetivos prioritários do Estado promover as condições necessárias para a fixação do homem no campo. Sem água, isso não é possível. Então, como aquelas famílias ribeirinhas vão subsistir ali
com a agricultura familiar, sem a água do Fanado, sem a água do Rio Setúbal, Minas Novas, sem a água do Rio Itamarandiba. Então, a gente precisa, né, estar sempre atentos, e principalmente o Estado, que é quem detém maiores condições, né, para abraçar essa causa, não esquecendo também da responsabilidade de cada um que mora no leito destes rios, destes córregos, em proteger suas nascentes e ter um uso mais consciente desta água também. Já no parágrafo único do artigo 12, incluem-se entre os bens do Estado, inciso 1º, as águas superficiais ou subterrâneas, fluentes e emergentes. Como o Estado tem um patrimônio desse e não cuida desse patrimônio? Então, chamar mesmo a responsabilidade do Estado para cuidar desse que é o maior patrimônio da humanidade. Sem a água, né, a gente sabe, não há vida, enquanto muitos milhões, milhões, milhares, bilhões são gastos procurando água em outros planetas, e aqui, muitas vezes, não é gasto, não é dada essa atenção com a água que a gente tem tão fácil acesso, e vendo aí as dificuldades para encontrá-la chegarem. Já no artigo 214, todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, bem de uso comum do povo e essencial à sadia qualidade de vida, e ao Estado e à coletividade é imposto o dever de defendê-lo e conservá-lo para gerações futuras. A gente tem que lembrar que a gente está aqui de passagem e cabe a nós, né, neste momento, chamarmos a responsabilidade para nós mesmos, para cada um de nós, e principalmente, aí, como eu disse e digo novamente, a responsabilidade maior do Estado, que é quem arrecada os impostos, né, de todos os pagadores, para revertê-los nessa qualidade, né, de vida para todos. O artigo 16 da Constituição Estadual. O Estado criará mecanismos de fomento a, inciso 3º, programas de defesa e recuperação da qualidade da água e do ar. A gente não vê isso acontecendo, passa aí para a iniciativa popular. Mais uma vez, é o que a gente tem que louvar, né, o trabalho de todos, principalmente aí, né, representando aqui o Daniel, que vem fazendo esse trabalho magnífico. E, como foi também lembrado aqui pelo nosso prefeito, na oportunidade, né, cumprimentar todos os prefeitos dos municípios da bacia aí do Rio Fanado também, pelo prefeito Tadeuzinho, que a gente gostaria de ver esse plenário aqui lotado por essa questão tão importante para a nossa região. Mas, ainda, o Estado não cumpre muito bem esse papel. E a gente vê, né, também da responsabilidade da população em assumir o seu poder. Eu sempre digo, muitas pessoas lembram que são três poderes, né, legislativo, executivo e judiciário, mas, na verdade, são quatro poderes, né, que o primeiro e maior poder é o do povo. E a gente vê, né, se representando aqui nesses movimentos. Então, é este o primeiro poder, e a gente tem que abraçar essas lutas, porque, se não houver essas mobilizações, a gente vê que esperar, muitas vezes, não vê acontecer. No artigo 126, também a gente vê que foi criado um fundo, por lei, através de lei, para viabilizar ações destinadas à recuperação e à conservação ambiental da bacia do Rio São Francisco. Por que não criar também esse fundo, né, para preservação, para buscar aí ter um recurso mais fácil para quebrar, talvez, um pouco dessa burocracia até conseguir esses recursos para investir na bacia do Rio Fanado, do Rio Tamarandiba, do Rio Araçuaí? Porque são bacias importantíssimas para o Vale de Jequitinhonha, para todo o Vale de Jequitinhonha, para o Nordeste de Minas. Então, por que não criar esse fundo também para investir nessas bacias? A gente, como todos os prefeitos aí sabem, somos muito deficientes de recursos. E cabe aí, né, talvez
aos nossos nobres deputados aqui presentes, fizeram, marcaram presença, deputado Marquinhos Lemos, Arlen Santiago, deputado Jean Freire, atuar nessa possibilidade, talvez, junto com o governo, né, estão aqui também os representantes do Executivo, por que não criar esse fundo? E a gente vê também a questão que vem sendo muito discutida, porém, sempre patinando, não sai do lugar, a questão do Pacto Federativo. A gente tem que lembrar dessa situação, por quê? Se, né, for realmente dado essa condição de os municípios, por si, com seus recursos, tendo mais recursos, resolver os seus problemas, a gente passa a incomodar menos o Estado aqui. Porque a população está lá nos municípios, tem ali, né, o poder constituído para trabalhar em cima dos seus problemas, mas, muitas vezes, o que falta é o recurso para resolver esses problemas. E aí vem os vereadores, prefeitos, representantes de movimentos, de entidades, batendo na porta do Estado, muitas vezes mendigando, para resolver um problema que está ali afetando toda a comunidade daquela região e a gente não vê-lo resolvido, porque emperra na burocracia, emperra na falta de recursos, porque a gente sabe também que o Estado tem as suas prioridades, né? Mas esse Pacto Federativo é importantíssimo para isso. O recurso ficando no município, a gente vai passar a ter ali os prefeitos condições de precisar pedir, né, prefeito Aécio, um caminhão-pipa emprestado para abastecer famílias na zona rural, vai ter o recurso para poder comprar o caminhão. Né? Então, resolver esses problemas mais fácil, maquinários. A gente vê no nosso município de Capelinha, principalmente, uma pá carregadeira, que trabalha lá principalmente na manutenção de estradas, não tem condições, né, de fazer, executar os serviços de construção de barragens, né, das caixas de contenção, vem fazendo uma luta imensa para ajudar nessa área. É, a gente precisa se atentar para esses pontos, porque, como eu disse, nosso tempo está passando, né, e a gente não pode deixar os problemas para as gerações futuras. A gente tem que deixar o mínimo possível para que eles possam se preocupar com outras coisas. E também lembrado aqui, né, pelo prefeito Aécio, da questão das grandes empresas, não fiz a leitura aqui, mas até agradecer também, como ele mencionou, a presença do Raimundo, Jim Lima, da Aperam, né, porque ele sempre também dá a cara, né, e vem ouvir. Então, isso a gente tem que valorizar, mas é o que realmente tem que acontecer, a gente não ficar só, né, no diálogo, passar para a prática, já em conversa com os colegas vereadores, o Arley de Turmalina, o Willer de Minas Novas também, né, já sabemos que a posição da empresa melhorou um pouco, tem que aproximar mais, né, buscar esse diálogo mais fácil para a gente resolver esses problemas, mas está aqui também, ó, na Constituição Estadual, artigo 217, as atividades que utilizem produtos florestais como combustível ou matéria-prima deverão, para o fim de licenciamento ambiental e na forma estabelecida em lei, comprovar que possuem disponibilidade daqueles insumos, capaz de assegurar técnica e legalmente o respectivo suprimento. Parágrafo único. É obrigatória a reposição florestal pelas empresas consumidoras, nos limites do Estado, preferencialmente no território do município produtor de carvão vegetal. Então, a gente vê aí a Aperam, que tira, né, a sua matéria-prima do Vale de Jequitinhonha, principalmente, para abastecer os fornos, né, lá de Timóteo, do Vale do Aço. A gente discutiu isso aqui na outra audiência e vê a questão do quanto é destinado a esses municípios onde recebe a nossa matéria-prima, mas os municípios produtores dessa matéria-prima ficam com poucos recursos, né, dessa empresa, pouco revestimento de tudo aquilo que ela tira da gente. Então, é cobrar aí esse cumprimento, tá, na Constituição Estadual, porque não abraçar o movimento SOS Fanado com mais vigor, com mais recursos, com mais empenho, ajudando aí na arborização, né, do leito desses rios, praticando a conscientização também ambiental, junto com os municípios, as secretarias, né, de meio ambiente de cada município, para a gente não ver o Fanado morrer, né, que a música ali
do nosso colega vereador, né, Willer, de parabéns também ao Tadeu, que fez sua apresentação aqui. Não queremos ver o Fanado morrer e nenhum rio, né, do Vale de Jequitinhonha, do norte de Minas, que tanto carece desses recursos, porque tem ali muitas famílias da agricultura familiar que subsistem desse recurso hídrico, e, claro, todas as cidades que estão ali. Então, só já para terminar, agradecer pela oportunidade, é um imenso prazer estar aqui, né, participando desse momento. Agradeço a todos que tiraram o seu tempo para estar aqui nesse dia. Muito obrigado, deputado Jean Freire. Vamos seguir na luta aí, e a gente espera que essa luta a gente saia vencedor, né, porque todos têm a ganhar abraçando essa causa. Muito obrigado a todos. Bom dia. Muito obrigado, Gilmar. Parabéns pela sua fala, representou tão bem todos os vereadores. Convido agora a fazer uso da fala Silvana Mônica Vaz, gerente de divisão de recursos hídricos da Copasa, representando Carlos Eduardo Tavares de Castro, diretor-presidente da Companhia de Saneamento Básico. Bom dia a todos. A Copasa agradece o convite, né? E, em nome do nosso presidente, Carlos Eduardo, a gente vem aqui para trazer algumas informações técnicas e as ações que a Copasa vem desenvolvendo na bacia do Rio Fanado. O Rio Fanado, ele nasce, né, no município de Angelândia, corta e atravessa, né, os municípios de Capelinha, Minas Novas e Turmalina, onde, em Minas Novas, ele deságua ali no Rio Araçuaí. Né, ele contempla aí uma bacia com uma área de cerca de 1.369 quilômetros quadrados, uma área hoje que tem uma grande extensão ocupada por plantações de eucaliptos e, em parte, de cultura cafeeira. Né. Estamos vivenciando aí um período, né, de mudanças climáticas, e essas mudanças climáticas elas interferem, né, no ciclo hidrológico, e ela se configura aí na redução dos índices pluviométricos ao longo dos anos. A gente tem percebido que, desde 2013, esses índices têm reduzidos, como foi dito aqui nessa plenária. Né, a gente tem chuvas mais concentradas em pequenos períodos e períodos maiores de seca sem chuva. Né, a gente tem períodos aí de junho até outubro, novembro, sem nem ao menos uma gota de água caindo nessa bacia. Isso é muito preocupante. Né. Ao mesmo tempo, a gente tem, né, a ANA, a Agência Nacional de Águas, ela tem uma estação fluviométrica no Rio Fanado, em Minas Novas, com uma série histórica gigantesca de 1935, e que ela foi até 2002. Né? E, dentro desse período, 2014, aliás, me desculpem, e que apresentaram médias aí, de vazão interessantes para o período. Mas, em 2008, nós passamos por um período de seca nessa região, né, dessa bacia, onde foi constatado cerca de, né, em 2008, vazões da ordem de 250 litros por segundo. Hoje, nós já tivemos aqui também pessoas comentando que praticamente viu, né, o rio secar. Né, nós não chegamos nesse ponto, mas a gente precisa de ações que mitiguem e minimizem esses efeitos. A Copasa também monitorou de forma esporádica, né, através de micromolinetes, o Rio Fanado, num período aqui de 1995 a 2002, né, onde nós observamos, à época, vazões em torno de 1.100 litros por segundo. Ou seja, a gente tem percebido que essa oferta de água no rio ela vem decaindo, muito por observação dos nossos operadores regionais, né, e isso também vem trazendo muito a preocupação, né, para a empresa. Né. Essa variação drástica ela é evidenciada realmente pelos índices pluviométricos que eu disse anteriormente, e que vem variando em decorrência, né, claro, um pouco do uso e ocupação
do solo, né, na região, e em detrimento das atividades que vêm ocorrendo, né? Nesse sentido, o que, que podemos fazer para alterar essa situação, né? A Copasa ela possui a concessão de água, né, em 3 municípios, Minas Nova, Turmalina e Capelinha, e a Copanor em Angelândia, no município de Angelândia. Estamos com estações de tratamento de esgoto implantadas em Minas Novas e Turmalina. Capelinha, nós estamos em fase de licenciamento, né, e Angelândia também já foi. A gente está com o projeto em andamento e em fase de licenciamento para poder estar implantando, para a gente poder estar melhorando, né, a qualidade aí das águas do rio. E, dentro desse contexto, né, a gente vem monitorando esses mananciais qualitativamente, né, para a gente ver como que está, né, a demanda, né, da qualidade do rio. Então, a gente tem os mananciais aqui de Angelândia, a gente tem pontos de monitoramento no Ribeirão Grota Escura, né, que é um dos afluentes aí do rio Fanado, em Capelinha, no Ribeirão Francisco e rio Itamarandiba, em Minas Novas, no rio Fanado mesmo, e em Turmalina, no rio Araçuaí. Né? Todas essas, esse monitoramento nos mostra, né, ao longo desse do tempo, que os padrões de qualidade estão dentro, né, para a água bruta, estão dentro do que determina a deliberação normativa conjunta COPAN-CRH-01 de 2018. Né, e a gente trabalha com esse foco de manter, né, e melhorar a qualidade desses rios. Em relação à água tratada, né, a gente atende aos padrões da portaria número 5 do Ministério da Saúde, né, e todos apresentam, no caso das ETs, né, construídas e operando, padrões de eficiência que estão dentro dessa normativa. Além disso, de 2019 até 2019, a Copasa, né, ela vem atuando e investindo em ações ambientais para que possa minimizar os impactos relacionados à questão da crise hídrica, né, disponibilidade hídrica, e a questão do uso e ocupação. Né, então, ela já investiu nos 4 municípios mais de 5 mil, nesse período, 5.200 metros de cercamentos de áreas, né, de revegetação em áreas ciliares e cercamento, e em nascentes também. Plantio de mais de 4.500 mudas, né, para recomposição da mata ciliar, e manutenção de mais de 2.100 mudas dentro dessa bacia. É claro que, assim, todo esse processo, né, de 3 anos para cá, a gente tem o PRO-Mananciais, antes era o Programa Proteção de Mananciais. Agora, com o PRO-Mananciais, a gente busca as parcerias, né, para melhorar esses números e, né, e o apoio da comunidade, que é fundamental para esse processo. Né, onde, dentro do programa, né, a comunidade abraça, né, as ações que são implementadas, decidem sobre as, né, ajudam nos comitês, né, que são os colmeias, a apoiarem essas ações, e a gente consegue, né, colocar em prática essas ações que são deliberadas nesses colmeias. Né. A gente sabe que os desafios eles são enormes, né? E a gente tem como objetivo a empresa a fazer a gestão desse recurso, né? Mas a gente sabe que existe uma demanda crescente, né, dentro de um quadro em que a disponibilidade hídrica ela está sendo reduzida ao longo do tempo. E, mais importante, como já disse aqui, foi dito aqui também, que essa disponibilidade, essa crise, né, ela não acabou, ela tende a continuar.
os números, né, eles têm mostrado isso para a gente. Então, é muito importante que a gente faça o uso consciente da água, é importante que a gente trabalhe essas ações, é importante que as comunidades, né, se atentem para os cuidados que devam ter, né, com as nascentes, com o rio em si, e tentando, né, através do apoio, né, das prefeituras, né, da Câmara de Vereadores, dos municípios, a busca por parcerias com essas empresas, né, que estão locadas nesses municípios, para que a gente possa, né, tratar de ações mais sustentáveis, com maior número, que é o que a bacia precisa. Então, muito obrigado. Era isso que eu queria colocar. Muito obrigado, Silvana. Passo a fala agora a Marcelo da Fonseca, diretor de Planejamento do Instituto Mineiro de Gestão das Águas, representando o secretário Germano Luiz Gomes Vieira, secretário de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Antes, eu gostaria de cumprimentar e agradecer a presença aqui do meu amigo Valmar. Muito obrigado, Valmar, que faz um papel fundamental na Emater Regional de Capelinha. Meu amigo, que foi vereador comigo, em Itaubim, Paulinho Rego, muito obrigado pela sua presença aqui também. Marcelo da Fonseca, falo com você. Bom dia a todos, né? Inicialmente, gostaria de agradecer, em nome do secretário Germano e da diretora do IGAN, doutora Marília, o convite, né, para o IGAN e todo o SISEMA estar aqui representado. É um assunto, né, que nos carece muito, a questão da segurança hídrica, né, não só na região do Jequitinhonha, mas como todo o Estado, como um compromisso, né, da Secretaria e do SISEMA nessas ações. É importante, né, deixar registrado, isso já foi colocado aqui pelos que me antecederam, que nós estamos passando por um momento crítico, né, onde a gente percebe uma séria mudança no comportamento do clima. Né. Se a gente fizer uma avaliação aí da série histórica, de quanto estava previsto para chover no estado de Minas Gerais, especialmente na região nossa, né, do semiárido, você observa que, nos últimos 15, 20 anos, a anomalia climática está se asseverando. Ou seja, nessa região, tinha uma expectativa de chover determinado volume, e isso vem reduzindo ao longo desse tempo. Essa situação ela se tornou, no âmbito de todo o estado de Minas Gerais, crítica, né, e que demandou aí uma ação específica do Conselho Estadual de Recursos Hídricos em 2015, quando ele identificou, né, e determinou algumas diretrizes para que todo o sistema de gerenciamento de recursos hídricos adotasse algumas providências específicas quando ocorresse uma redução significativa da quantidade de chuvas na região, né, nas regiões do estado, consequentemente, uma redução na vazão dos nossos corpos hídricos. Né. Ele estabeleceu, por meio de uma deliberação normativa 49, que, havendo umas situações específicas, era-se declarado situação de escassez hídrica ou de restrição hídrica em determinadas porções hidrográficas. E isso, né, tem acontecido constantemente na região aqui do Araçuaí, na bacia do Araçuaí. A gente não tem uma estação ainda de monitoramento específica na bacia do Rio Fanado, mas temos uma na calha do Araçuaí, que representa, né, de uma forma muito próxima à realidade do Rio Fanado. E esse ano, desde julho, a região já está numa situação de escassez hídrica. E está prorrogado até agora, dezembro desse mês, mas a gente está acompanhando a situação e pode ser que ela continue avançando nesse sentido. O que isso significa na prática em termos de gestão? Significa que os usuários de água que captam água em toda a região deverão reduzir as suas captações em proporções de acordo com a sua finalidade, com vistas a garantir a água para abastecimento público, que é um direito fundamental e estabelecido como prioridade na nossa legislação de recursos hídricos. O que o IGAN ele entende, né, como uma solução, né, de uma forma geral,
para garantir a segurança hídrica na região do semiárido, né? O semiárido, em que pese, né, ter lá uma reduzida quantidade de chuvas, mas nós temos ainda um volume significativo que cai. Como um dos que me antecedeu, não sei se foi o prefeito aqui, colocou que lá tem um volume muito grande de chuva, a questão é que ela é concentrada. Então, o Conselho também, por meio de uma provocação do IGAN no início desse ano, alterou o que nós chamamos de parâmetro para caracterização de uso insignificante para reservação em todo o semiárido mineiro. Isso permite que os usuários, com uma simples declaração... Desculpa, gente, mas a gripe me pegou essa noite. Permite que os usuários construam barramentos em suas propriedades... sem demandar a outorga. É um procedimento gratuito que ele faz a declaração no site e pode fazer a construção dessas estruturas. Então, é uma estratégia que o IGAM... Vamos ver. Vamos ver se vai. Olha como a água é importante. Vamos lá. Então, ele trabalha nessa questão de fomentar a reservação do uso de água na região. Além disso, como uma alternativa em função da reduzida vazão, né, de água superficial na região, também na região do semiárido é permitido a construção de poços tubulares, também caracterizados como usos insignificantes, diferentemente de todo o restante do estado. Então, a água subterrânea é uma fonte, né, que a gente entende como importante para garantir o abastecimento e o consumo humano na região. Por isso, ele também foi considerado como uso insignificante, da mesma forma. É gratuito, não precisa ter nenhum tipo de... não precisa ter outorga, é necessário apenas que se faça... se obtenha autorização para a perfuração desse poço, que é quando a gente verifica se esse poço ele vai estar no local adequado e se não vai ter interferência em outros poços já existentes na região. Além disso, né, pensando em soluções macro e pensando a segurança hídrica do Estado de Minas Gerais, e aí quando a gente fala segurança hídrica, muito se pensa somente na situação de escassez hídrica, mas temos que pensar também as regiões do estado que sofrem com o volume excessivo de precipitação. Vamos lá. Foi estruturado um programa estratégico do governo do estado que chama Somos Todos Água. Esse é o nome popular do programa, mas ele tem como principal foco o Plano de Segurança Hídrica para o Estado de Minas Gerais. Ele trabalha em três grandes pilares fundamentais. Um deles, né, que é a recuperação das bacias hidrográficas, algo que é objeto aqui da nossa discussão aqui, mas também ele tem ações, ele indica ações na parte de infraestrutura, seja na parte de infraestrutura verde, seja na infraestrutura cinza. Né, infraestrutura cinza é a parte de saneamento, garantir tratamento de esgoto e drenagem. E a infraestrutura verde e azul é a parte de reservação de água. A gente entende que, para grande parte do estado de Minas Gerais, a gente só vai conseguir garantir segurança hídrica se a gente fizer reservação. Né, a gente é considerado aqui a grande caixa d'água do país, mas as nossas águas rapidamente saem do domínio do estado e vão para o mar. Então, a gente precisa garantir que essas águas fiquem reservadas aqui. E, além disso, trabalhar também o que nós estamos indicando como gestão da demanda. Garantir que os usos sejam racionais. Tá? Nós temos grandes problemas com perdas, né, as companhias de saneamento, de uma forma geral no país, tem uma perda muito grande da ordem de 30%, ou seja, 30% que é retirado do manancial
ele não chega até o abastecimento, então isso é algo que nos preocupa, e a gente tem trabalhado junto, né, com a Arçai e junto com a Copasa, né, que é uma das principais concessionárias aqui do estado, para otimizar essa infraestrutura e garantir aí uma perda mínima. Mas tudo isso, né, infelizmente, esbarra no que foi colocado aqui por vocês, a burocracia do estado, né? O estado ele tem aí uma máquina muito grande que, muitas vezes, tudo que se propõe a fazer, a gente sempre esbarra com um problema. E é o caso, né, que a gente vê dos programas e emendas parlamentares e da Comissão de Participação Popular, que foram colocadas, foram aprovadas, mas a gente sempre esbarra em alguma dificuldade para a sua operacionalização. Isso quando o recurso é liberado. Muitas vezes, somente agora, né, com o orçamento impositivo, que a gente tem aí a obrigatoriedade da liberação das emendas, mas, anteriormente, essas emendas eram aprovadas e o governo contingenciava e não liberava esses recursos, o que dificultava, né, por parte do Executivo, a implementar as ações que estavam previstas no PPAG. Isso vale tanto para as ações e programas do PPAG, como também para o FIDRO, que é o Fundo de Recuperação das Bacias Hidrográficas, que foi colocado aqui como uma das fontes de recursos para a recuperação de bacias hidrográficas. O CISEMA está trabalhando numa proposta de revisão do projeto da lei do FIDRO, né, que vai vir para essa casa em breve, para poder desburocratizar a liberação desses recursos. E aí, deputado, é importante, né, o empenho, né, dessa comissão e dos demais deputados dessa casa, para que a gente consiga realmente operacionalizar a liberação dos recursos do FIDRO. E, de uma forma geral, né, o compromisso hoje, né, do CISEMA é de garantir aí ações para garantir a segurança hídrica do Estado de Minas Gerais. E, nesse ponto, né, quando a gente fala de segurança hídrica e gestão de recursos hídricos, é muito importante trabalhar a questão do papel dos municípios, né? Toda a implementação das políticas ocorre no território do município. E aí eu fico muito grato de ver aqui quatro prefeitos e vereadores que estão aí empenhados na implementação de ações para a recuperação da bacia. Não adianta toda uma mobilização da parte do Estado se o município, se a gestão municipal não estiver empenhada. Então, eu acredito que, superado essas barreiras da burocracia e da liberação desses recursos, a gente terá êxito, sim, aí, em promover ações na região, haja vista aí o comprometimento aí dos municípios e da sociedade, que é algo que chama a atenção nossa, como que o grupo de vocês, né, especialmente aí do SOS Fanado, ele é ativo, né, recorrentemente chega lá para todo o CISEMA, manifestações, requerimentos motivados por vocês, buscando a solução do problema que vocês estão vivenciando, né? Então, gostaria, né, também de deixar registrado aqui os meus elogios a toda a mobilização e participação de vocês. É isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Marcelo. Antes de passar a fala para o Amarildo, que está aqui representando a nossa secretária Ana Maria Valentim, eu queria que fizesse uso da tribuna o Josias Gomes. Pode usar a tribuna ali à minha direita, Josias. Vai ser muito breve, Amarildo, só que eu queria que você ouvisse essas duas pessoas antes. O Josias, representando aqui o Comitê de Bacia do Rio Araçuaí. Josias é engenheiro e é da cidade de Araçuaí. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Cumprimentar o doutor Jean, né, deputado eleito, reeleito pela nossa região. Hoje, um baluarte na defesa das demandas, né, de todo o Jequitinhonha, cumprimentar os prefeitos aqui presentes, né, os demais deputados, como o Arley, que esteve aqui conosco, todos os, né, defensores aí, lutadores, né, pela questão da água, no Fanado, na bacia do Rio Araçuaí. Eu sou engenheiro mecânico, participo do Comitê de Bacia do Rio São Francisco e também, desde 2017, do Rio Araçuaí.
e as demandas são muito importantes, né, ali pelo bacia do Rio Araçuaí. Nós temos o Rio Itacarambi, nós temos o Itanguá, Capivari, o Fanado, Itamarandiba, Setúbal, Gravatá. Então, o que seria do São Francisco, né, se não existisse o Riacho do Navio? Portanto, nós temos que cuidar, né, dos nossos rios, dos nossos mananciais, em especial dos pequenos rios e riachos que, afinal de contas, correm para a calha do Araçuaí. Mas eu ouvi atentamente aqui, muito atentamente, deputado Jean Freire, os nossos prefeitos, né, dessas cidades, são 4, 5 cidades que o Rio Fanado banha, e atentamente a preocupação com a reservação de água, né, com todas essas águas que caíram recentemente, agora no final de novembro e princípio de dezembro, essas águas correm para o Araçuaí, que correm para o Jequitinhonha, que vai bater no meio do mar, como dizia o poeta. Então, nós precisamos de segurar essa água, não é? Nós precisamos de construir barragens, pequenas barragens. Nós sabemos das questões, né, financeiras do Estado, mas nós precisamos de cuidar mais e melhor, né, das nossas nascentes. E aí, os representantes do Estado, né, no caso do Rio Araçuaí, que nasce ali naquela linda cidade Feliz dos Santos, aquela lindíssima cachoeira do Sumidouro, nós precisamos de criar ali um parque estadual. E eu fico preocupado que o Estado tem dito, né, que não tem recurso para essas demandas de parque estadual. Mas nós, ali, uma boa parte ali é área já do Estado, né, e eu tenho certeza, expectativa, esperança, todos os membros do comitê, que ali, nas nascentes do Araçuaí, possa se criar um grande parque estadual para a conservação e preservação daquelas nascentes. Né, o mesmo para o Rio Fanado, para o Capivari, né, e todos os grandes tributários do Rio Araçuaí, que compõem essa grande bacia, não é, que são 23 municípios, e percorre ali 400 quilômetros até chegar na sua foz do Rio Jequitinhonha. Portanto, a mensagem que a gente deixa é para que nós tenhamos, né, mais cuidado, para que nós tenhamos mais recursos, para que nós possamos defender a nossa bacia. E o Rio Fanado é um rio importante tributário, né, e eu fiquei preocupado aqui com a fala, salvo engano, aqui da colega da Copasa, né, ao dizer que nós tivemos lá vazão da ordem de 250 litros por segundo. Isso é muito pouco, né, nem se usa a dimensão de metros cúbicos, seria 0,25 metros cúbicos. Né. O Rio Araçuaí, cuja Q710, ali na região de Pega, em Virgem da Lapa, né, há uma previsão de vazão mínima de 11,6 metros cúbicos por segundo. Isso é uma previsão histórica, né, de uma variável, né, de uma que se toma aí de um indicador, né, que se tem ao longo de 10 anos, 11,6 metros cúbicos por segundo. E esse ano, tristemente, aquela vazão chegou a 4, a 3, e numa fadídica noite, até a 2 metros cúbicos por segundo. Então, essa água que hoje está caindo, graças às chuvas concentradas aqui no Jequitinhonha, é preciso ser reservada, é preciso ser preservada, é preciso que nós possamos segurar essas águas no Jequitinhonha, no Rio Fanado, no Araçuaí. E isso se faz, senhores prefeitos, com a construção de barragens, como já está proposto, e eu espero essa defesa, né, por parte dos nossos deputados, por parte do poder constituído, do Estado, para que nós tenhamos água para a vida toda, água para a vida, água para o consumo humano. Muito obrigado. Muito obrigado, Josias. Convido agora Roger Silva a fazer uso da tribuna também. Roger é gestor ambiental, cidadão de Araçuaí, trabalha no sistema de segurança e, nos seus momentos de folga, está aí como ativista ambiental. Bom dia a todos e todas. Eu cumprimento o presidente da Comissão de Participação Popular, doutor Jean Freire, e com o qual eu cumprimento todos os demais membros da mesa e as pessoas aqui presentes também. É a primeira vez que eu participo de uma audiência pública dessa magnitude. Eu rodei mais ou menos quase 700 quilômetros para estar aqui, não dormi, e estou aqui, saí direto da rodoviária até aqui. Quem vê essa audiência pública em Araçuaí vai ver que eu estava exatamente com essa blusa, né, desde a hora que eu estava lá em Araçuaí, porque nem tempo de passar em casa para tomar um banho, na verdade, eu tive. Eu escrevi algumas coisas porque eu queria aproveitar o tempo de forma eficaz e não ficar tomando tempo dos senhores e das senhoras aqui e passar o meu recado de forma bem sucinta, rápida e eficiente. Meu nome é Roger, eu sou servidor público estadual, agente penitenciário agora, nós somos polícia penal, né, reconhecimento dado aí pelo nosso país, graças a Deus. E
Eu sou graduado em Administração de Empresas e Gestão Ambiental também pelo Instituto Federal Norte de Minas Gerais, campus Araçuaí. Hoje estamos aqui para discutir os problemas que já conhecemos de cor e salteado, né? Mas também estamos aqui para discutir formas de intervenção nos problemas de escassez e de poluição das nossas águas do Jequitinhonha, e foi este o tema que me atraiu até aqui. Hoje, rodando quase 700 quilômetros com recursos próprios para fazer ecoar a nossa voz. Como tema central, temos o nosso Rio Fanado, um dos principais afluentes do Rio Araçuaí. Não há o que se pensar em revitalização do Rio Araçuaí se não pensarmos também em seus afluentes, e venho fortalecer essa luta, Daniel, fortalecer essa luta a todo o pessoal aí do SOS Fanado, de toda a bacia do Rio Araçuaí. Mas gostaria também de pedir licença de vocês, né, porque a audiência é para tratar disso, mas gostaria de pedir licença para envolver a Foz, onde estamos enfrentando sérios problemas também, pela qual gostaria de chamar a atenção. Apesar de sua importância ecológica, econômica, social, enfrenta considerável degradação ambiental, como despejo de esgoto, assoreamento e ausência de mata ciliar. E agora, eu vi um segundo vídeo produzido aí pelo senhor Eduardo Colares, que é um dentista que nós temos lá em Araçuaí, o Dinga, né, que demonstra claramente uma situação de eutrofização e que me preocupa mais ainda sobre o nível do tratamento do esgoto que a Copasa está devolvendo ao rio. Na cidade que leva o mesmo nome do rio, Araçuaí, onde eu nasci e estou até hoje, quando eu passei no concurso, eu fiquei no 26º lugar, eu acho, e podia escolher qual lugar eu queria trabalhar. Eu escolhi Araçuaí. E aí o rapaz que estava lá anotando olhou para mim e falou assim: Araçuaí? E eu disse: é Araçuaí. Eu amo a minha cidade. Eu amo tudo que tem lá. Eu amo todas as pessoas que estão lá. Tenho acompanhado ano após ano a sua degradação. Principal afluente da margem direita do rio Jequitinhonha, banha 19 cidades e abastece 23. A exemplo de Araçuaí, que é a minha cidade, além de propiciar a agropecuária, a pesca, sendo fonte de renda para muitas famílias, mas ultimamente tem sido surrado por ações antrópicas também, aquelas sob influência do homem. Venho pedir atenção dos nobres deputados, da própria sociedade, do governo do Estado, a fim de agirmos rápido em ações a curto e longo prazo, para que, além de sermos agraciados com sua revitalização, garantirmos água em quantidade e qualidade às nossas gerações futuras. Meu filho tem 7 aninhos, eu quero que ele veja meu rio correndo. Venho pedir a atenção dos nobres deputados para essa causa, venho pedir a atenção de todos nós, eu me incluo também nisso. Barragens de retenção de forma planejada e responsável, repito, responsável, para não ocorrer como no barramento do Setúbal, que aproveito para pedir uma atenção na correção do problema, pois tem gerado muitos outros problemas para todos nós. Peço o carinho para nos ajudar a resolver o problema na questão da barragem do Setúbal. Temos água, mas não podemos utilizá-la para tudo o que precisamos. Recomposição de mata ciliar, cercamento de nascentes, recarga do lençol freático, a implantação de curso de capacitação aos operadores de máquinas para que, quando forem arrumar as estradas, já façam de forma técnica, a fim de reter água das chuvas com as chamadas estradas ecológicas. Seria uma boa opção também. Uma comissão de assessoramento ao proprietário que queira ser beneficiado pelos programas de proteção ambiental, porque muitos até querem, mas não sabem como fazer. Gostaria também de chamar a atenção de forma mais individualizada para um acompanhamento mais eficaz na atuação da Copasa e Copanor no nosso município. Quando da atuação da Copasa e Copanor, o problema de falta de energia, quando existe nas elevatórias, por exemplo, nós temos esgoto in natura sendo lançado no Ribeirão, Calhauzinho e no rio Araçuaí. Espera aí, gente, nós estamos em pleno século XXI, falta de energia. É um absurdo isso, que me perdoe, mas é um absurdo, por falta de energia, lançarem esgoto in natura nos nossos rios. E eu estou aqui para ecoar a voz do nosso povo, que nós não vamos aceitar de forma alguma que isso aconteça.
Nós temos também, no nosso precioso curso de água, recentemente, eu não sei se vocês chegaram a assistir um vídeo que eu fiz, e esse vídeo ele tomou uma repercussão muito grande e levou uma problemática que foi o lançamento do esgoto, o tratamento, o esgoto cai na ET e da ET vai para o rio Araçuaí, certo? Aquela água tinha uma coloração muito, muito escura e tinha um contraste muito grande com o rio Araçuaí, que já está com a turbidez alta por conta de outros problemas aí que já está sendo citado muitas vezes aqui. Então, foi solicitado, não foi a primeira vez que eu gritei, já tenho algumas ações, inclusive, que eu movi com relação a isso, mas o que aconteceu foi o seguinte, a nossa atuação da nossa Secretaria de Meio Ambiente, que eu venho aqui destacar também o belíssimo trabalho deles, porque eles se empenham também, e a gente observa isso, né? Mas eles foram lá e eu pedi o relatório dessa vistoria que eles fizeram. E o que me chamou a atenção é que existia problemas estruturais na ET que deveria tratar o esgoto, né? Nós temos vários problemas estruturais naquela ET. Nós tínhamos, eu até anotei aqui, ó, que nós tínhamos... São vários problemas, né, que estão sendo citados lá. Mas foi constatado que ele tinha reator estragado. Reator. Tratando o nosso esgoto. Mas, espera aí, ninguém está vendo isso? E quem está trabalhando lá todo dia? Erosão no solo, uma espuma altamente contaminante e outros problemas que ocasionaram em sabe lá quantos litros de esgoto sem ou com tratamento comprometido lançado no nosso tão precioso rio, de onde a gente bebe a água. A gente bebe aquela água. Será que a gente está bebendo, de fato, água tratada? Eis o questionamento. A Copanó, a exemplo, eu cito aqui a comunidade de Alfredo Graça, tratando aquele povo sem a menor preocupação aparente, né? com uma situação de total abandono e de descaso com o esgoto a céu aberto, escorrendo para o rio Gravatá, que já não tem água e ainda joga esgoto. Eu deveria chamar aquele, não de rio de água, mas talvez rio de esgoto, poderia ser, não sei. Venho, então, humildemente, outro detalhe da Copanó, só para a gente encerrar, fizeram umas fossas que estavam infiltrando nas paredes antigas, que são de adobe, porque aquelas casas são antigas, e as fossas feitas próximo das casas, infiltrando nessas casas e correndo risco até de desabamento e acontecer talvez até uma tragédia com risco de vida de pessoas. Fossas essas que não respeitam o mínimo das NRs. O pessoal técnico aí, nós temos aqui, que poderão talvez até explicar isso melhor do que eu, essa questão de distância e tudo. Enche com menos de um mês, fazendo uma família com dois idosos, por exemplo, ter que ir no mato fazer as suas necessidades fisiológicas. Isso é um absurdo, isso é um absurdo. Banheiro com banheiro dentro de casa, trancado a chave para as crianças não utilizar, porque a fossa está cheia. É um absurdo, Copanó, é um absurdo, um absurdo. Mas não podendo, na oportunidade, eu venho pedir, né, para encerrar aqui a minha fala, um dispositivo de cobrança efetiva para que a Copasa, nas elevatórias, instale um sistema eficiente, talvez um gerador de energia, já que o problema está sendo falta de energia, talvez um gerador de energia ou um sistema de monitoramento a fim de se evitar que toda vez que a elevatória faltar energia, despeje esgoto no rio. Um informativo mensal de fácil acesso para nós, quanto população, com análise do esgoto que entra e o que é lançado no nosso rio após o tratamento por laboratório externo e imparcial para termos certeza de que estamos pagando e recebendo pelo serviço, porque nós estamos pagando para tratar o nosso esgoto. Apesar do superintendente de empreendimento da Copanó, o senhor Alessandro, ter me garantido que iria fazer a ET em Alfredo Graça, após as obras do engenheiro Chinô, eu venho pedir humildemente agilidade no trato dessa demanda, pois aquele povo e aquele rio está sofrendo muito com tudo isso e peço um apoio neste acompanhamento a todos. Sem querer estender, agradeço aí a oportunidade ao Daniel, Iris, vereadores, sociedade envolvidos aí no SOS Fanado. Contem comigo, vamos juntos lutar por nossas águas, por um futuro melhor. Tamo junto e eu não vou deixar vocês sozinhos. Obrigado. Muito obrigado, Roger.
Obrigado, Roger. E fruto do seu vídeo, eu estava até afastado por problema de saúde. Nós criamos um projeto de lei que está tramitando nessa casa para que a Copa Nós seja obrigada, a Copa Nora, a Copasa, seja obrigada a devolver recursos à comunidade, uma vez que o esgoto não é tratado. E não me importa o problema quem é que fez. Se a lei diz que tem que tratar para cobrar ou captar, né? Aí cobra menos, ou tratar e cobra mais. E não está fazendo isso, não quer saber o motivo, tem que devolver o recurso. Eu passo agora a fala a Marildo José, representando, subsecretário de Agricultura Familiar e Desenvolvimento Rural Sustentável, representando aqui nessa fala, nessa mesa, Ana Maria Soares Valentim. Amarildo, eu sempre no início de audiência, eu digo sempre, eu prefiro falar menos e ouvir bastante, ouvir atentamente a todos. Você estava conosco numa reunião no início do ano com a secretária Ana Maria Soares Valentim, a primeira reunião que eu tive com ela, qual fui muito bem recebido, e o grupo do SOS Fanado, os prefeitos também estavam presentes, e onde foi feito o compromisso que essas emendas populares seriam pagas. De lá para cá, em todas as reuniões, nós cobramos. Fiz o meu papel de parlamentar, de presidente dessa comissão. Criamos até metodologias de fazer cobranças, para que não ficasse as pessoas só vindo aqui, colocando sua opinião e ficou no papel. Não, nós fomos vigilantes. Nós ficamos o tempo inteiro cobrando. Nos dois processos de Assembleia Fiscaliza que tiveram aqui presente, eu fiz questão de cobrar olho no olho dos secretários de governo que aqui estiveram, mostrando que, pela primeira vez na história, estava sendo pagamento menor das emendas populares. Há poucos dias atrás, eu fui surpreendido com a possibilidade de não pagamento dessas emendas, chegando aí no final do ano. Eu quero fazer a leitura de algumas para vocês. E, inclusive, fui solicitado que colocasse prioridade, e as minhas prioridades foram número 1. Construção de 40 quilômetros de terraço no município de Angelândia, no território de Mucuri, de modo a assegurar a continuidade ao programa Enxurrada Zero. Território de Mucuri é porque pega toda a região, viu? Construção, isso no valor de R$ 60 mil. Acréscimo de recursos na ação para barragens no Rio Fanado, R$ 2.500.000. Realização do circuito cultural entre cantos na beira do Fanado, em Minas Nova, Capelinha, Turmalina, Gelândia, R$ 50 mil. A construção da cultura junto também nessa luta para a conscientização do nosso povo. Construção de 12 reservatórios em municípios da bacia hidrográfica do Rio Fanado, sendo 3 em cada um dos municípios, Alto de Jequitinhonha, Capelinha 3, Minas Novas 3, Turmalina 3, reservatórios. Mucuri, Angelândia, 3 reservatórios. R$ 518 mil. Recuperação de 40 quilômetros, 100 hectares, na área de preservação permanente do córrego Areão, no município de Capelinha, R$ 300 mil. Então, essas foram as emendas populares acatadas no PPAG para 2019. Depois, no final da minha fala, eu vou relatar as outras que foram deste ano. Então, Amarildo, o que nós queremos aqui hoje, e nesse período que eu tive essa possibilidade de não pagamento, eu não fiquei quieto. Era à noite, telefone tocando e eu fazendo ligações, era reuniões no governo, era falas contundentes, como sempre faço, sem demagogia, aqui nessa casa. Anteontem tive um evento com a secretária Ana. Ontem falei mais uma vez no plenário e solicitei a ajuda do vice-líder do governo, deputado Guilherme Cunha, e fiz toda essa tratativa. Então, eu não fiquei parado, eu não fui nem governo fazer fotos, fazer vídeos, fazer promessas.
Desde o início do Fanado, eu fiz questão absoluta de falar com eles. Eles saíram daqui alegres, Amarildo, quando colocavam as emendas. Eu falava para eles, calma, isso não significa que vai ser efetuado. Nós precisamos fazer cobrança. Vocês se lembram disso? Eu só vou comemorar o dia que tiver efetivo. E quero aqui dizer ao governador Romeu Zema, assim como fiz na semana passada, que usei a tribuna dessa casa para elogiar uma ação do governo do Estado de Minas Gerais na questão da cultura, porque eu sei muito bem na minha vida separar as questões ideológicas, eu o farei. Eu o farei, com certeza, nessa questão do Rio Fanado. E todas as questões que compromissos firmados forem cumpridos. Essas efetuações trarão ao Jequitinhonha, trarão ao Araçuaí, trarão ao Fanado uma sobrevida. Não uma vida. Ainda tem muitas lutas para que nós possamos travar nessa casa. Então, certos de respostas efetivas, que eu prefiro que seja anunciado por Vossa Excelência, e, mesmo assim, eu quero chamar o prefeito Aécio, o prefeito Tadeuzinho, que saiu, o prefeito Carlinhos e o prefeito João Paulo, para que vocês me ajudem, e os vereadores me ajudem nessa condução. Eu sozinho não vou conseguir, não. Estou sendo muito sincero. Para que vocês me ajudem com a assessoria jurídica, para que nós possamos sentar com o governo e ainda esse mês continuarmos. Eu não quero quietar no Natal, se for preciso, no Ano Novo, se for preciso. Né? E não estou aqui fazendo promessas. A única promessa que eu faço sempre, Arildo, quando me peço, é eu ofereço a minha luta. Essa eu prometo. Então, com a fala, o secretário Amarildo José. Uma boa tarde a todos, boa tarde a todas. Quero, primeiramente, aqui cumprimentar o deputado Jean, presidente dessa comissão, e, em nome dele, cumprimentar a todos os membros aqui da mesa e todos os participantes. Bom, essa questão realmente que foi colocada, eu vou tentar fazer um preâmbulo aqui, porque eu anotei muita coisa, mas uma questão de base, de fundo, que é importante a gente falar, até antes de dar a resposta específica, deputado, por exemplo, a Secretaria da Agricultura, né, CEAPA, que eu estou representando aqui hoje, as secretarias, normalmente, elas não têm uma função executiva dentro do Estado, dentro do, né, do, na máquina executiva, na verdade, na Secretaria da Agricultura, a execução é feita pelas nossas vinculadas, que nós temos a Emater vinculada, que cuida da extensão rural, a IPAMIG, que cuida da pesquisa, o IMA, que cuida da defesa agropecuária, e nós tínhamos a Rural Minas, que cuidava da infraestrutura rural. E tivemos outras estruturas, como CEASA, CONAB, CAMIG, IEF, todas essas estruturas foram sendo retiradas da CEAPA como função executiva. E, de uma certa maneira, as atribuições do Estado continuam, mas a ferramenta para a execução ela é reduzida em cada uma dessas reformas administrativas que tem por aí. Nós estamos parecendo aquela novela, éramos seis, hoje somos três, né? Hoje só existe Emater, IPAMIG, IME, e a Rural Minas foi recentemente extinta. Mas as atribuições da Rural Minas não são extintas, porque é uma obrigação do Estado, né? Prover e promover, como foi dito aqui pela Constituição, você citou. Então, quando o Estado tem essa estrutura, funciona. Então, essa expertise, esse conhecimento para se fazer barragem estava depositado na Rural Minas. E na extinção da Rural Minas, não vou discutir o mérito, né? Mas simplesmente uma lei com dois artigos extinguiu a Rural Minas. E pegou a Rural Minas, dividiu ela em duas, passou uma parte para a SEDA e uma parte para a CEAPA, que foi exatamente essa questão da infraestrutura. Mas vieram os funcionários. As máquinas, por exemplo, foram todas doadas para os consórcios municipais. Então, aquela Rural Minas que tinha pessoal, que tinha equipamentos, tinha recursos e expertise para fazer barragem, simplesmente desapareceu numa canetada. Né? Essa que são aqueles apelos de reforma administrativa, extingue-se, todo mundo acha bonito, mas agora vem as consequências. Porque
O que está acontecendo agora, o que aconteceu, não foi causa de nada, é consequência dessas atitudes anteriores que ninguém pensa. Então, aquela instituição, né, que foi criada para esse fim, simplesmente foi extinta, e as atribuições executivas da Rural Minas vieram para a CEABA. E essa não é a função de uma secretaria, ela é para coordenar, para poder fazer, conceber políticas públicas, mas executar o modelo nosso é de vinculadas, e simplesmente extinguiu a nossa vinculada. E veio para, então, essa atribuição para nós. Aí parte foi para a SEDA. Antes da gente absorver essa questão da Rural Minas, que não é simples, porque quando você vai abrindo as caixas, nós vamos achando um monte de coisa que ficou lá sem ser resolvida e que nós tivemos que, primeiro, entender. Segundo, transferir. E, terceiro, montar uma estrutura dentro da nossa secretaria para poder dar conta daquela atribuição. Nós não estamos lá sentados em berço esplêndido, não. Nós estamos lutando, mas é muito difícil. Uma instituição que já chegou a ter 3 mil funcionários para fazer infraestrutura no Estado, ela foi extinta com 120. Metade foi para a SEDA e metade para... Então, ficou, vamos dizer, fazendo em números grossos, 50 pessoas para fazer aquilo que uma instituição tinha 3 mil funcionários, duas empresas vinculadas a ela e um monte de máquina, que eu nem lembro mais quanto, para fazer esse trabalho. E, de repente, isso tudo desaparece em nome da questão administrativa, mas deixa as atribuições lá para a secretaria, mas aí nós desistimos, não, vamos fazer, vamos lutar. Nós temos lá o projeto Jaíba, que é um investimento de mais de 2 bilhões, provavelmente, de recursos públicos, né, que estão lá para ser gerenciados. A Rural Minas fazia isso, de repente, sai todo mundo, mas o Jaíba está lá ainda e continua com as suas demandas e com os seus problemas. E o mesmo caso, a construção de infraestrutura. Então, quando esse trabalho veio para a CEAPA, nessa transição de Rural Minas para nós, que levou um tempo, foi mal feito, eu devo admitir que o Estado não fez bem feito, levou muito tempo, vem essa atribuição, né, de fazer, mas nós, ainda assim, confiantes que poderíamos fazer, fomos juntos. Nesse meio tempo, vem a SEDA também, que foi incorporada pela CEABA. Outro processo de fusão que não é simples, porque vocês não vivem, não sei, o pessoal das prefeituras talvez vivam isso. Mas nós aqui vivemos mais uma fusão. E veio outra atribuição para nós, que é a regularização fundiária, que é executiva. Então, infraestrutura executiva, regularização fundiária é área executiva. Então, isso pesa muito. E nós já temos lá também o projeto, já que está aí, né? Ah, outra coisa que aconteceu. Aquelas 8 barragens lá da região norte do Jequitinhonha, que foram construídas pela Rural Minas, simplesmente... num momento também, não sei por quais as razões, elas foram impostas para a Rural Minas, que a Rural Minas também ela constrói barragem, mas gestão de barragem é outra história. Aí ganhou, né, pagando lá 8 barragens da CEMIG, que a CEMIG não podia ter esse tipo de barragem de regularização de vazão. Tá bom, a Rural Minas se adaptou, foi tocando a vida. 8. Num determinado momento, quando ela acabou, para onde foram as barragens? Para a CEAPA, sendo que nós não tínhamos essa expertise, nós não estávamos preparados, mas desistimos disso, não, nós estamos lá, o Júlio está aqui, um lutador, né, o Júlio Gabriel, que é o nosso engenheiro que cuida dessas barragens, numa luta, né, para poder conseguir gerenciar essas barragens, mas estamos lutando. Bom, aí entrando especificamente no caso, né, das barragens do Fanado, o compromisso foi assumido e, sinceramente, eu acho que nós assumimos também junto, que, né, aquela reunião foi muito importante. A secretária tem esse caráter também de querer ajudar, principalmente onde tem a maior dificuldade, que é efetivamente o papel do Estado. Então, nós assumimos, mas nós temos que criar um modelo, uma expertise lá dentro para fazer. E, infelizmente, aqui foi dito por vários prefeitos, a questão da burocracia, nosso colega do Igão falou também, porque sofre a mesma coisa. Então, dentro da nossa instituição, dentro do governo, o que tem mais lá é controlador. O controlador tem de tudo. E fiscaliza, e olha, e revista, e fala, não, e o pessoal vai acabar com a burocracia. Não se acaba com a burocracia por vontade, assim, vou acabar com isso, vou passar em cima. Se eu passar em cima da burocracia,
Quem vai responder sou eu, meu CPF. Não é a instituição governo que vai responder nada, e nem Estado. Quem vai responder é o CPF que está ali. Então, tem uma série de regras e normas, e, ainda assim, alguns inventam alguma coisa da cabeça para poder dificultar, e o tempo foi passando, a verdade é essa. Dificuldade A, B, C e D, nós vamos tendo cada vez mais dificuldades. Bom, chegamos num ponto, aí também recebi essa notícia, que ela está com dificuldade lá para execução, porque eu sou subsecretário, mas tem um monte de pessoas lá na minha equipe que estão cuidando desse trabalho. O Júlio também é um deles, mas não é só ele, tem o pessoal da área de compras, não sei o quê. Essa questão da burocracia, nós tínhamos uma estrutura boa de compras, acabou com ela para fazer um tal de CSC. Aí achou que o CSC não era bom, acabou com o CSC, voltou, mas aí você tem que estruturar de novo. Nós estamos quase estruturando de novo, já vai montar esse CSC outra vez. Então, esse negócio de lutar ali dentro dessas burocracias de Estado, isso não é... Não é brinquedo, não. A gente sofre muito, né? Ficar sem dormir, essas coisas, prefeito, é comum também para nós, sofrimento. E eu, para sair para aqui, eu tomei uma mão com 7 comprimidos para pressão, para diabetes, que é isso que a gente acaba tendo na vida, né? Em resposta ao esforço e à não conquista, né, do trabalho que a gente está lutando. Bom, nesse caso específico, mais uma vez, dizendo... No, falaram comigo, e aí eu fui pesquisar, que ela estava com dificuldade, porque aí tanto conferiram, tanto olharam, que acabou que não tinha mais tempo de fazer a licitação. Porque a Rural Minas não precisava fazer licitação, ela executava. Você colocava o recurso lá na Rural Minas, ela tinha as máquinas, ela tinha engenharia. Como eu disse, você tinha pessoal, equipamento, recurso, expertise, para que ela vai contratar? Ela foi feita para isso. Mas nós não fomos feitos. Nós não temos máquina, não temos expertise, não temos equipamento, e não tem um dinheiro. Como é que nós conseguimos, pessoal? Com o remanescente da IPAMIG, uma minoria de pessoas, mas está lá no esforço também. Equipamentos, nós não temos, nem vamos ter, então tem que contratar, certo? O dinheiro é a emenda, ótimo, mas para conseguir liberar essa emenda não é brinquedo, não, o deputado sabe, mas lá dentro também tem que ficar pedindo, muda aqui, acerta aqui, ajusta ali, vai liberar, não vai liberar. Entendeu? É uma luta diária para conseguir, mas consegue. E a questão da expertise, nós vamos ter só com o tempo, nós vamos desenvolver. Então, a solução que nós achamos de imediato, para não perder essa emenda, é, imediatamente após que eles me falaram que tinha, que ela estava em fase final, né, vamos dizer assim, terminal, iria perder mesmo, não tinha alternativa, eu entrei em contato com o consórcio intermunicipal de municípios, é o CII AMAG, né, que congrega todos esses municípios. E fui muito bem atendido lá pelo pessoal e há uma perspectiva muito boa de que eles assumam esse trabalho. Como? Nós vamos fazer um convênio, vamos fazer um empenho agora, ainda esse ano, portanto, não perde a emenda, e eles passam a ser, então, os executores lá na ponta, aí eles que vão fazer a licitação e vão fazer a execução da obra. Qual que é o meu compromisso? É de fazer essa burocracia toda rodar aqui meio com o pé na cabeça da turma, porque senão não sai também, empenhar no tempo hábil e dar todo o apoio que a CI... Obrigado. Então, o Júlio, mas que também depois, se quiser colocar alguma coisa, Júlio, vai estar todo o apoio técnico, né, e logístico que puder para fazer a execução. Mas vou entregar para eles também tudo pronto, porque isso estava pronto para licitar. Para estar pronto para licitar, nós sofremos uma barbaridade, porque tinha que fazer lá a questão da utilidade pública, porque você não pode fazer intervenção em áreas privadas se não for utilidade pública e não passar a posse, né, pelo menos uma sessão por 30 anos. Isso não é brinquedo para fazer, demora. Eu sei que os prefeitos estão ajudando a fazer isso aí. Então, essa é uma questão que já foi resolvida e nem precisa estar concluída, mas tem que, para concluir, tem que ter esse processo. Então, assim, já foi feito, o projeto já está praticamente pronto, está pronto, né, já estava pronto para licitar, nós temos todos os orçamentos, localização, tamanho, tipo de barragem, está tudo pronto. Então, não vou pegar agora com o pessoal do consórcio e vamos entregar toda essa documentação pronta para eles. Então, talvez, num período curto do ano que vem, já consiga executar. Tá? Aí, nós vamos empenhar,
aí nós vamos ter que lutar para liberar o recurso. Mais uma vez, deputado Jean, mas ele pode ajudar a fazer essa articulação política, os prefeitos, mas é um passo de cada vez. E é isso que eu falo, que assim, nós estamos assim, no todos os esforços, não houve negligência, não houve preguiça, não houve nada disso. É a dificuldade de lidar com esse modelo, que é uma coisa nova para nós. Mas agora, depois que a gente fizer isso aqui, você pode mandar mais, que aí nós vamos fazer. Porque aí você cria rotina lá dentro, cria cultura. Aí nós vamos passar, já que tem que ser executivo, nós vamos ser, então. Mas nós vamos criando a nossa estrutura com capacidade de fazer isso aí. Esse primeiro foi um parto, mas se vier mais, eu tenho certeza que a gente faz num período bem mais curto, que há um aprendizado nesse processo. Eu vi várias falas aqui, eu não vou ficar entrando muito em detalhe, mas uma coisa que... Porque o tempo já está longo, né, deputado? Mas uma questão que me chama a atenção, sim, é, fica meio que todo mundo... Acho que fica meio que procurando culpado, né? Um culpa o Estado às vezes culpa as prefeituras, prefeitura, Estado, Legislativo, Judiciário, e a população. Esse problema, gente, ele é mais complexo. Isso aqui é um negócio da população nossa que, né, convive nesse ambiente há muitos anos e foi usando esses recursos naturais. Né? Então, chega um ponto que esses recursos estão ficando esgotados. Essa é a realidade. E agravando, né, isso está sendo agravado pela diminuição das precipitações. Então, nós temos que trabalhar aqui, na minha visão, eu ouvi a música do nosso amigo ali falando do... Como é que ele chama? Adel Oliveira. Sabe? Então, ele fala do córrego que junta com um, que junta com o outro, que junta com o outro e forma um rio e tal. Mas, para esse córrego existir, nós temos que cuidar da bacia. E, para cuidar da bacia, todo mundo já sabe a solução, porque saiu tudo aqui. Alguém falou aí de construir barraginha, de construir estrada, de proteger as nascentes. É isso que nós temos que fazer. Mas isso não se faz num dia para o outro. E não é barato. Tá? Para falar aqui, nós estamos falando é de bilhão. Não é milhão, não. É de bilhão. Então, portanto, isso tem que virar prioridade da sociedade como um todo. É do município, é do Estado, é da União e da população, da sociedade civil. Esse é o modelo que nós vamos ter que fazer e é conservar. Nós conhecemos como resolver. Nós não temos recursos. Falou-se de Setúbal. Eu entendi, esse tema já chegou conosco, mas, olha bem, Setúbal tem uma bacia de 230 mil hectares, que as pessoas acham que aquela água ali está barrenta é por causa do barro que tem debaixo da barragem. Ilusão. Quem dera se fosse fácil resolver. Nós temos que fazer a intervenção em 230 mil quilômetros a montante da barragem para evitar que aquela argila que desce ali chegue na barragem. Isso não é brinquedo. Isso custa alguns milhões e milhões de reais. Está certo? Mas podemos trabalhar para buscar essas soluções, sim. Nós já propusemos, deputado, a usar uma metodologia que nós temos lá, que é o zoneamento ambiental e produtivo, que a gente faz um diagnóstico da bacia hidrográfica e a gente consegue identificar todos esses tipos de problema que existe e propor a solução mais adequada e localizada, georreferenciada. Então, a gente também se coloca, essa metodologia está disponível, nós temos expertise para fazer, tá? Então, nós temos condições de fazer, nós fizemos junto com a SEMAD, é uma metodologia que está ganhando espaço aí, então, a gente coloca à disposição aí de todo o trabalho, né, que a gente puder ajudar. Mas eu não sei se eu consegui esclarecer, mas só falta uma informação. Amanhã, às 14 horas, eu vou reunir com o presidente do consórcio e já vou conversar, né, com ele. Se ele concordar, nós já vamos entregar toda essa documentação e iniciar o processo, então, imediatamente, de elaboração do convênio e a transferência do recurso para eles. Obrigado pela atenção. Desculpe se eu não pude atender a todas as questionamentos. Muito obrigado, Amarildo. Muito obrigado. Eu, depois de uma boa notícia dessa, eu convido o Dalton Magalhães e o Pedro Moraes para fazer a apresentação para todos nós. Enquanto eles estão preparando, Amarildo, já que o Amarildo falou, pode mandar mais, tem um monte aqui. Tem um monte aqui na minha mão, que são do PPAG desse ano. Né? Aécio, João Paulo, Carlinhos, prefeito Tadeu, que teve que sair,
talvez fosse importante, uma sugestão minha aqui, que algum de vocês, se não todos, fiquem para essa reunião amanhã, né, um representante, se puder, viu, Amarildo? Também um representante do SOS Fanado. Eu não poderei estar aqui, mas com certeza alguém do meu gabinete estará presente nessa demanda, que amanhã eu tenho agenda lá, em Veredinha, lá próximo, para acompanhar todo esse trabalho. E eu reforço para vocês de novo, Carlinhos, Aécio, João e Tadeu, é preciso que vocês, que as câmaras municipais possam nos ajudar nisso, né? Como foi colocado aqui, é essa possibilidade real e esse compromisso que o governo do Estado faz aqui para que a gente não perca esse recurso. E aí vem a parte, é preciso fazer outra audiência, nós fazemos. Tá? Nós fazemos. E o que for preciso, se for preciso vocês me chamar também para manifestação, o que quer que seja, pode me chamar, que vocês sabem que comigo funciona é assim. Passo aí agora para o companheiro Pedro Moraes, o Dalton e o Rubinho do Vale. E logo após a participação das pessoas que se inscreveram. Tá? Já estamos caminhando para o final. Boa tarde a todos, boa tarde, doutor Jean e a mesa. Eu não vou cantar, vou só dar um recadinho. Primeiro, que é uma honra, é uma alegria, pela segunda vez que eu participo aqui dessa audiência. Sou do Baixo Jequitinhonha, mas eu acho que, no fundo, eu sou do Alto Jequitinhonha. Comecei minha carreira artística por lá, por Minas Novas, então me sinto em casa. Mas eu queria dizer, doutor Jean, assim, rapidinho, que coisa linda que a gente vê a cultura sempre no meio dessas questões ambientais, sociais, né? E às vezes nós não percebemos a fortaleza que é o Vale do Jequitinhonha, do Cerro a Porto Seguro, né? E quando a gente sai de Minas, outro dia eu estava em Recife, no aeroporto, entrei numa loja de artesanato, sem dizer nada, só observando as coisas assim, a menina percebeu que eu estava olhando uma estantezinha com as peças do Vale. Ela chegou perto de mim e falou assim, ah, essas coisas aqui são lá de Minas, de uma região chamada Jequitinhonha. Ela percebeu o que me chamou a atenção. Aí eu deixei ela falar, falei, eu sou de lá. Isso aí a gente encontra em qualquer lugar do Brasil. Então, para a gente, eu não gosto muito da palavra orgulho, mas é quase isso de ser do Vale, é algo diferente. Não é? Então, mas quando a gente fala muitas vezes em cultura, parece poesia, parece que isso não tem um certo valor quando discute economia, quando discute meio ambiente. Em 1990, eu lancei um CD chamado O Verde Vale Vida. Eu já cantava essas questões desde o começo da minha carreira. Então, o que eu percebo? Que sempre nessas movimentações, a cultura está presente. Está presente a poesia, como várias pessoas da mesa citaram, fizeram citações às poesias que foram ditas aqui. Aí, o que eu sinto? A gente precisava estar mais unido. O poder público com a cultura, com os artistas de nossa região. Pedro Moraes começou a falar aqui. Falei, poxa, Pedro, que linda a sua fala. A gente podia aprofundar mais essa fala. A gente podia, doutor Jean, uma sugestão para o senhor, um dia fazer uma audiência dessa com os prefeitos, com os vereadores, para discutir a cultura junto com o meio ambiente. Para a gente poder falar mais sobre isso. Porque muitas vezes os artistas de fora vêm por cachês enormes nas festas, às vezes festas religiosas, cantando algo que não tem nada a ver com religião, não leva um queijo da nossa região, não leva uma cachaça, não leva uma peça de artesanato, mas são sempre eles. Né? De que forma que nós podemos abrir as portas do Vale para os nossos artistas, né? Para o Pedrão, que está aqui, para o Luciano, que é de Araçuaí, porque quando a gente vai fora, o povo é apaixonado por a gente, né? Que forma que a gente pode tocar de toda... Não é protesto, não é nada, mas que forma que a gente pode abrir o coração do Poder Executivo do Vale, dos vereadores, e a gente está junto. Porque, como foi dito aqui, não sei se foi por Tadeu ou por Pedro Moraes, nós sempre estamos juntos. Nós sempre estamos juntos. Então, nós precisamos estar juntos também na hora da festa. Né? E isso eu venho observando há muitos. Eu estou com 40 anos na estrada. Né? E acho que a gente pode estar mais unido nisso aí. Né? Porque esse Vale é maravilhoso. Né? Mas a poesia do Vale, os artistas do Vale também precisa desse apoio do poder público, principalmente do Vale. Quando eu comecei a cantar, o Sebastião Rocha fez um texto. Tião Rocha hoje é a maior autoridade
uma das maiores autoridades do Brasil em cultura popular e em educação popular. Ele escreveu um texto no meu primeiro LP dizendo que santo de casa não faz milagre? Ponto, interrogação. Porque, para ele, eu fiz milagre quando eu comecei a cantar, porque eu queria cantar o Jequitinhonha. E antes de eu ir para fora cantar, eu fui viajar e conhecer nossa região. E ele disse que santo de casa fez milagre em 82. Né? Então, assim, tem hora que eu fico com aquele sonho, aquele desejo. Viu, prefeitos, amigos? A gente quer estar junto de vocês também nas festas, viu? Mas aí, parabéns para o Dr. Jean, parabéns por vocês estarem juntos. Um beijo para vocês. Só isso. Boa tarde a todos. Só reforçando o que Rubinho Duvalho falou, eu ia falar no meio da minha fala, mas eu aproveito o que ele está falando aí. Essa importância da cultura. Primeiro, esqueci de cumprimentar a mesa, mas dê uma boa tarde para todos, tá? Desculpa aí, doutor Jean, e a mesa. Mas a cultura e o meio ambiente no Vale de Jequitinhonha trabalharam juntos. A gente participou. Coronel Murta sediou 3 festivais totalmente ligados ao meio ambiente. Chamava o Movimento Cultural e Ecológico do Vale de Jequitinhonha. As músicas inscritas eram todas ligadas à ecologia e ao meio ambiente. A gente participou de duas edições. E esse apelo que o Rubinho Duvalho está fazendo aí, eu queria fazer para que tentasse voltar a esses festivais ligados ao meio ambiente, que eles são muito significativos e mexem com a população, mexem com a consciência, mexem com a mobilização popular para a gente tomar. Quer dizer, em 85, a gente está falando a mesma coisa que está falando hoje. Quer dizer, se desse continuidade, essas músicas bacanas aí, igual o nosso amigo Tanuri ali, fez uma música muito linda. Você está ali do lado, Coronel Murta, né, Tanuri? E essas coisas pararam em 3 edições. Foi o tempo do prefeito que estava na gestão, depois parou. Vamos dar continuidade? Uma sugestão. E eu queria pedir para o doutor Jean falar um número de... O Daniel, de 1 a... 31. 13. 3. Então, quem ganhou aqui? 13. 13. Não, está na lista. Ah, das dores. Essa música que a gente vai cantar aqui é uma música que chama Fluente, é um mergulho que a gente deu lá em Minas Novas. Eu costumo falar que é uma música que é uma viagem geográfica, musical, porque a gente dá um mergulho no Fanado em Minas Novas e vamos percorrendo todos os afluentes do Jequitinhonha, a partir de Minas Novas, desemboca no Araçuaí, cai lá em Itira, o lugar lindo onde o Araçuaí deságua no Jequitinhonha, até desaguar lá em Belmonte. E a gente, por isso, a gente passa também pelas cidades, vamos falando das cidades por onde esses rios vão passando. Gararara, garalundeirarara, garalurirarara, garalundeirarara, gararara, garalundeirarara, garalurirarara, garalundeirarara. Dei um mergulho no Fanato em Minas Novas. Dei um mergulho no Fanato em Minas Novas.
me desaguei, desemboquei no rio Araçuaí. Deixa para o norte, eu vi a barra do rio Capivari. Em Beri, vi água limpa e água suja, quando eu botei no Araçuaí de um calhauzinho e o Setúbal. Nadei, nadei pros braços e abraços do rio Jequitinhonha. Nadei, nadei pros braços e abraços do rio Jequitinhonha. Na barra do Pontal tomei mais umas é de seta e tal. E veio Tinga e Taubim, Jequitinhonha e Almenara. Belezas mil, já sinto salto ao longe. E quando tô por mim, estou na Atlântica em Belmonte. Mas ao acordar do sonho, vi que estava na Bahia. Então aprendi a dançar frevo pra ficar o carnaval com Maria. Carararara, garandeirarara, carororirararara, garandeirarara, carararara, garandeirarara, carororirararara, garandeirarara. Dei, eu dei, dei um mergulho no Fanado em Minas Novas. Dei, eu dei, dei um mergulho no Fanado em Minas Novas. Me desaguei, desemboquei no rio Araçuaí. Chamado do norte, eu vi a barra do rio Capivari. Em Iberê, vi água limpa e água suja, botei no Araçuaí, vi o calhauzinho e o Setúbal. Nadei, nadei pros braços e abraços do rio Jequitinhonha. Nadei, nadei pros braços e abraços do rio Jequitinhonha. Na barra do Pontal tomei mais umas é de seta e tal. E veio Tinga e Taubim, Jequitinhonha e Almenara. Belezas me já sinto salto ao longe. E quando dou por mim, estou na Atlântica em Belmonte. Mas ao acordar do sonho, vi que estava na Bahia. Então aprendi a dançar frevo pra brincar no carnaval com Maria. É de tirar o chapéu o que me aconteceu. E todo mundo comenta pela cidade. Não adianta negar, nem discutir, nem brigar, porque não é invenção, mas puta verdade. É de tirar o chapéu o que me aconteceu. E todo mundo comenta pela cidade. Não adianta negar, nem discutir, nem brigar, porque não é invenção, mas pura verdade. Gagararara, garandeirarara, gararurirararara, garandeirarara, gagararara, garandeirarara, gararurirararara, garandeirarara. Para, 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 para. Viva o Rio Fanado, viva o S Fanado. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado, Pedro Moraes. Obrigado, Dalto. Obrigado, Pedro. Queria só dizer uma coisa, que desde pequeno assim, eu tenho essa referência de que a cultura é um braço da educação, né? E é com a cultura que a gente ajuda a conscientizar pessoas ao longo da vida, da importância, né, das coisas. Não só da natureza, da preservação dos rios, né, mas de todas as bandeiras importantes para a nossa existência, né, para o fortalecimento da cultura, para o fortalecimento da nossa identidade enquanto povo. Né. O povo do Vale tem isso de forma muito natural, e eu vejo desde pequeno, desde muito pequeno, que a escassez nunca foi um problema para a gente ver beleza nas coisas, e talvez por isso o povo do Vale é tão... Tá ali, saca? Tão firmando o pé e não desiste, porque tá sempre vendo beleza. Independente né, do poder público, quando ele ignora, às vezes nos ignora por anos e anos e anos, e não faz, e não, né? Então, assim, é muito legal ver esse movimento de fortalecimento, de resistência, e mais do que isso, de organização popular, para que isso aqui aconteça. Então, obrigado a todos vocês que são responsáveis por esse movimento, não só de conscientização, mas de pressão popular, né? Para que a gente consiga chegar a algum lugar e salvar o rio enquanto ele ainda está vivo, né? Porque ele está vivo. Várias demonstrações aqui de que o rio corre, independente da turbidez, da dificuldade, né? Então é uma honra enorme, como um agente da cultura, também estar no front junto com o SOS Fanado,
junto com meu amigo Daniel aqui, está na resistência, no front mesmo. Então, muito orgulho de ser do Vale do Jequitinhonha, de defender o Rio Fanado, e que a gente tenha um pouco mais, para que a gente faça movimentos de conscientização, de ampliar a consciência da população e fortalecer essas lutas, para a gente não deixar acabarem as coisas, não ter que voltar daqui 20 anos, o meu filho ter que vir aqui fazer o papel que eu estou fazendo hoje, né, se as coisas forem feitas de forma eficiente, né, se o trabalho for feito de forma eficiente, o dinheiro empregado de maneira correta, independente de 3 mil cargos ou 30 cargos, que as pessoas façam as coisas com eficiência e façam, né, o que precisa ser feito é o básico, né, por respeito a todo mundo que paga imposto, independentemente das ideologias. Vamos juntos. Obrigado. Muito obrigado, Pedro. Agora, participação popular. Eu convido o Willer Durval Lemos Coelho, vereador da cidade de Minas Nova, a fazer uso da palavra. Pode usar o microfone aí, Willer. E você, por gentileza, 3 minutos na fala, identifique-se. Bom dia, mais uma vez. Bom dia, colegas da mesa aqui. Cumprimentar vocês em nome do prefeito de Minas Novas, meu conterrâneo Aécio. Queria agradecer pela oportunidade, doutor Jean, muito importante, sempre bom abrir o espaço para a população. Eu sou cidadão minasnovense, resido lá, e sou engenheiro agrônomo e artista popular. Enquanto artista, eu procuro contribuir com a questão ambiental através das composições de colegas artistas, né, de ídolos artistas, e também com composições autorais, como foi a que eu toquei agora. Enquanto agrônomo, eu faço alguns trabalhos em parceria lá com arborização urbana, recuperação de nascentes, educação ambiental, assistência técnica rural, ações agrossustentáveis, aí a gente está tentando contribuir também na apicultura, né, na busca aí de tecnologias genéticas, como a palma forrageira, sementes crioulas. Desenvolvemos também uma tecnologia chamada canteiro terraço, que é um canteiro produtor de água e alimento lá em Minas Novas. A gente está lutando para virar um dia, quem sabe, uma tecnologia social. Sou membro aí do SOS Fanado, também do SOS Setúbal, que é outro movimento também que está dos moradores da bacia lá da região. Tive o prazer, na época, de aceitar a missão que o Daniel me pediu. O Daniel, não, acho que ele saiu, né? De fazer a primeira participação do movimento no PPAG, que foi em Itaubim. A gente foi, na época, com a secretária de Agricultura e Meio Ambiente de Minas Novas, a Diva, e o engenheiro agrônomo Matheus, e fizemos os primeiros cadastros dessas propostas que a gente está discutindo aqui hoje, no PPAG. Tive o prazer de participar das reuniões, das audiências, dos eventos, do trabalho de campo, dos trabalhos de campo do movimento, e, por fim, depois que estava amadurecida a ideia dessa audiência, oficializar o deputado Dr. Jean para que ela ocorresse. Então, só dizer para o governo do Estado, só para dizer assim, que a gente veio aqui reivindicar várias coisas, e que a curto prazo a gente precisa que realmente aconteça a efetivação dos recursos e das ações do PPAG para a gestão hídrica da Bacia do Fanado. Deu muito trabalho, foi muita articulação, foi muita energia, muito sonho envolvido, e a gente precisa que isso seja efetivado. Os recursos, tanto da educação e sensibilização ambiental, por exemplo, temos aí um projeto que se chama Entre Cantos e Contos, na Bacia do Rio Fanado, né, que é um evento cultural, e também das ações mais efetivas mesmo de produção e armazenamento de água, da chuva. Tudo isso aí, doutor Jean leu quais são as propostas que estão cadastradas aí. E a gente conseguiu, já tem 2 anos, já desde 2017 nós estamos lutando. E o movimento SOS Fanado está sendo exemplo para outros movimentos, a nossa metodologia, a nossa união suprapartidária está sendo aí exemplo, né, cada um com seus pensamentos, mas está sendo exemplo para outros movimentos, tanto no Vale quanto em Minas Gerais. Concluí. Só para ir para a conclusão aqui, isso é curto prazo, só para não deixar solto aí. Então, vou fazer a conclusão. Então, doutor, tinha
Tinha algumas propostas aqui, mas eu vou... Pode falar, Will. Vou só concluir, então. Só resumindo, então, a médio a longo prazo, nós temos que fazer aí divisões de responsabilidades e pensar um novo modelo de desenvolvimento, porque o novo modelo de desenvolvimento humano que a gente vive, essas relações sociais com a natureza, não tão sustentáveis, como o colega Amarildo citou ali, né, nós estamos pagando o preço de ações de outrora, né, mas no presente também a gente está dando continuidade a essas ações, essas intervenções prejudiciais, Amarildo. Só citar, por exemplo, aqui, questão, aí, por exemplo, a Copanor e a Copasa. Nós temos esgoto, já peço apoio aí do deputado, que é Minas Novas, puxando a sardinha, deputado. Temos aí a empresa já licitada para começar o trabalho de execução aí em obras de extensão de rede de esgoto, que era para ter começado já há muito tempo e não começou. Já foi feito levantamento topográfico, já, o dinheiro já está em conta, já está licitado para a Copasa fazer através de empresa terceirizada, não é isso, prefeito? E não começou o serviço. Nós temos o programa Promananciais lá em Minas Novas também, que a Copasa, através de TAC, ela é obrigada a investir 0,5% do seu lucro líquido em ações ambientais nos municípios. E esse ano eu vou pedir a prestação de contas para a Copasa da aplicação desse serviço de 2019. A Copasa vai ter dificuldade de prestar contas. Eu sou um dos conselheiros lá e estou acompanhando, sou parceiro da Copasa nas execuções, na discussão, planejamento e execução dessas ações, mas também, enquanto vereador, eu vou cobrar a prestação de contas. A Copasa precisa efetivar melhor esses recursos do Promanancial. Não é um favor que a Copasa faz aos municípios, é uma lei, né, ela é obrigada. Esse ano a Copasa vai ter dificuldade de prestar em Minas Novas e eu vou assinar esse ofício. Vou levar no Ministério Público, se não for satisfatório. A discussão aí com as reflorestadoras e cafeicultores, a gente precisa aumentar aí, na minha opinião, o diálogo com esses usuários do solo, para que aumente o nível de satisfação em relação ao uso do solo, né? Curva de nível, para aumentar a infiltração, caixas secas, a busca de utilização de defensivos alternativos, seja no uso dos que já tem, no uso de pesquisas para que aumente-se isso, e cada vez mais apoio a projetos populares sustentáveis. A gente sabe que no Cerrado há ainda fortemente a bovinocultura extensiva, seja por agricultor familiar ou o produtor rural, e essa bovinocultura é incompatível com o uso do cerrado, que o gado ele faz uma devastação no cerrado. Então, a gente precisa fortalecer a migração da bovinocultura extensiva para a bovinocultura mais manejada a nível de curral, a nível de menor espaço, com plantação, inclusive, de palma forrageira, que é o AES sabe aí do projeto que a gente, do programa que a gente trouxe agora, Prefeitura e Câmara da EPAMIG para Minas Novas, né, para tentar deixar o gado mais tempo no curral, né, uma cultura adaptada e pisotear menos. Vocês vão ouvir começar a falar aí muito agora da insetocultura, né, que é o uso de inseto para alimentação humana, que é uma solução ambiental agora. Na UFMG teve um congresso agora em outubro, né, que a proteína de inseto ela é mais barata. Isso aí vai começar a entrar nas audiências públicas do futuro. Vocês podem até usar de chacota agora, mas é uma coisa que vai começar a substituir a proteína animal convencional. As cobranças dos municípios aí, como é que são feitas essas estradas nos municípios? São feitas nos parâmetros ecológicos? Como é que são feitas as gradagens de terra e aração de terra? Como é que são as leis de uso do solo no município? Quais são as culturas agrícolas que estão sendo para apoiar o produtor rural para diminuir o impacto no meio ambiente, como a palma forrageira? Não, então, eu vou concluir, porque senão fica extensivo aqui. Eu queria
foi, ia colocar aqui a cobrança a nível de Estado e a cobrança também aos nossos agricultores familiares também, que são usuários do solo. Mas eu vou concluir, então, só fazendo essa visão mais agronômica mesmo. Então, muito obrigado. São essas minhas palavras. Valeu. Obrigado, Ira. Passo a fala ao Arley Francisco Silva, vereador de Turmalina. Boa tarde a todos. Queria aqui cumprimentar o doutor Jean, no qual, em sua pessoa, cumprimento toda a mesa. Parabenizo, doutor Jean, por sempre dar essa oportunidade aqui das pessoas virem debater e cobrar, né, seus direitos aqui. Eu queria aqui... Meu nome é o Arley, estou vereador no município de Turmalina, no segundo mandato. Faço parte de alguns grupos ambientais lá. Também sou companheiro aí no SOS Fanado. O Daniel me deu essa oportunidade. A gente sempre tem feito algumas discussões, alguns trabalhos. E eu queria dizer, doutor Jean, porque a população ela tem se conscientizado muito e, dentro das suas possibilidades, tem feito ações concretas para amenizar e para cuidar do meio ambiente. E aí eu fico triste quando eu chego aqui e vejo um representante de instituições como Copasa, como IGAM, querer justificar a situação hídrica por questões climáticas. Eu acho que a gente, ou a gente é muito bobo, ou eles pensam que a gente é muito bobo. A gente precisa que as instituições, de fato, vão a campo. Eu vejo a Supran em Diamantina, mas não vejo ela em Turmalina, em Minas Novas, em Capelinha. Ficar dentro de escritório olhando dados numéricos não vai resolver nosso problema. A representante da Copasa falou de monitorar vazões de rios. Eu queria saber o que a Copasa tem de plano concreto para produzir a água que eles vendem. Eles pegam a água de graça, nós pagamos por um esgoto que não é tratado e volta para o rio. Se você for hoje no Rio Fanado, você vai perceber que a maior parte dele hoje é esgoto de Capelinha. E a população consumindo aquilo ao longo do rio. Se falou também, doutor Jean, de poços artesianos. Eu não quero aqui demonizar poço artesiano. Mas se existe uma falha grave... Não, senhor. Se falou na audiência. Não quero demonizar poço artesiano. Mas se tem uma coisa que o Estado é falho ao extremo com nossa região, é simplesmente oferecer poço artesiano como solução da crise hídrica, como solução da falta de água. Aí, realmente, alguém que me antecedeu falou uma coisa muito bonita, acho que foi Pedro Moraes. Não é falta de recurso, é efetividade. É dar condição para que a tecnologia implementada seja a que vai resolver o problema, não a que vai maquiar o problema. Foi citado aqui também sobre plantios de mudas da Copasa nos quatro municípios. Olha, só o grupo Reação do município de Turmalina, que é composto de pessoas voluntárias da sociedade civil que vive de doação, em 2019 foram quase 5 mil mudas plantadas e distribuídas gratuitamente. Ô, gente, é muito pouco que a Copasa está propondo aqui para nós. Como que a gente quer recuperar uma bacia hidrográfica de tamanha importância da nossa região, sem, de fato, nós pôr o dedo na ferida? Nós temos que ter coragem de vir aqui e cobrar políticas efetivas. Nós temos que repensar e modernizar a nossa forma de trabalho. Nós não adiantamos querer cobrar de empresa privada que ela se reestruture, que ela tenha, de fato, uma política de trabalho ambientalmente correto, sendo que o próprio Estado nos oferece algo totalmente diferente disso. Sendo que o próprio Estado coloca que é burocrático fazer uma ação de barraginha, uma ação de construção. Olha, com muito respeito, eu não sou perfeito, sei das minhas falhas, mas se o Estado não conseguir fazer a facilidade de resolver problemas desse tamanho, eu acho que nós podemos mudar toda a nossa consciência de trabalho de que o Estado é necessário fazer para com a nossa população. Com muita franqueza, eu quero dizer que existem iniciativas populares, de ONGs, de instituições que dão resultado e que o Estado é ausente, é falho, não dá suporte. E aí, quando tem a oportunidade de fazer 7 barragens,
fica 2 anos e vem falar que a burocracia não se muda. Eu agradeço a oportunidade e quero que vocês saiam com esse pensamento. Não vamos ficar justificando em coisas banais e fúteis, não. Vamos buscar alternativas, modelos, que a gente sabe que existe. Nós sabemos que existe. E a parceria que é necessária fazer com os municípios, porque todo município que está aqui representado aqui tem um gasto enorme com caminhão-pipa, tem um gasto enorme para conseguir levar água às residências, tanto urbana quanto rural. E falta o suporte do Estado para que esses municípios tenham condição de fazer isso. Então, repensem a forma que está sendo utilizado o recurso e priorizem, de fato, quem põe a mão na massa. Muito obrigado. Muito obrigado, Arley. Passo a fala, Felipe Viana. Felipe Viana. Após o Felipe, Ailton Geraldo. Bom dia a todos e a todas. Quero agradecer ao doutor Jean pela oportunidade. Quero agradecer em nome do nosso prefeito Carlinhos Barbosa, porque está aqui presente, que nós contamos, tem 5 políticos do município aqui hoje. Hoje eu cheguei aqui, tive a felicidade de encontrar a Copasa, o governo do Estado, todo mundo. Por quê? Fala-se da estruturação, da recuperação de bacias, fala-se de recuperação, fala de barragem, e vende uma ilusão para a população do Jequitinhonha. Mas, logo que você chega dentro do município, você tem que comprar uma briga com a Copasa. Por quê? Eu quero desafiar a Copasa. Estou desafiando. Pode gravar que estou desafiando. Pode olhar com cara feia. Fizeram uma ET lá no município e falaram assim, ó, vocês podem beber a água, não que sair da ET aqui. Eu desafio alguém da Copasa lá beber essa água que joga dentro do Araçuaí, que está dentro do nosso Ribeirão Santo Antônio. Eu desafio. Por quê? Eu fui lá e vi o esgoto correndo. A população vai lá todo dia e vê o esgoto correndo. Aí vem o governo do Estado e fala, vamos fazer barragem. E agora, faltando menos de 15 dias para acabar o ano, o recurso da burocrata está travado. E o que, é que eu vou chegar no município e falar para a população? Como que eu vou dar uma resposta para aquele povo? Está esperando essa barragem, tem 2 anos. Entrou governo, sai governo, mas tem gente que é efetiva no Estado. Mas será que a burocracia existe no Estado? Por quê? Se o Estado, que tem a força, que tem o poder de administrar os recursos, que nós pagamos de impostos, não dá conta de resolver, o que nós vamos fazer da vida? Vamos fechar o Estado? Vamos começar um novo modelo de gestão? Hein? Vamos começar? Outro problema, vou falar para vocês. Eu estou com 29 anos. Com 5 anos, eu vi a minha família carregando um balde de água na cabeça, lá em Turmalina. Isso tem, eu estou com 29. Tem mais de 20 anos que eu vejo problema hídrico no Vale de Jequitinhonha. Aí vem a Copasa, igual o Arley falou, vai falar que o problema é do tempo, está chovendo pouco. Está chovendo igual, eu falo como técnico agrícola, está chovendo igual. Só que encurtou o tempo. Aí eu fui na Araçuaí, onde passei, a água lá está transbordando. Está indo embora. Se vocês que captam a água, que vendem a água a um preço absurdo, que não é de graça, não. É um preço absurdo para o município. Não dão conta de resolver? Que investimento eles tiveram em Turmalina? A não ser essa ET que joga água... Igual você falou, água bruta. Não vamos ser verdadeiros. Vocês vendem água minimizada do esgoto para a população. Mas jogando rio, pega ela depois de novo, vende para outro município, joga de novo e vai fazendo um ciclo. Olha o que a Copasa arrecada nesse ciclo. Olha o que ela arrecada. E não dá conta de resolver. Voltando para a senhora ainda um pouco. Vocês pegaram lá em Turmalina um sistema de captação de água praticamente pronto. O que é que investiram? Que está faltando água tem hora. Se já é para trás, mensagem do WhatsApp chegando, o povo mostrando água turva. E aí? O que é que eu vou fazer? Tem uma barragem, tem uma história, que eu não vou... Barragem Santa Rita, no Araçuaí. Ah, isso eu estou vendo, vai passar, meu filho não vai ver ainda. Se tem um problema hídrico no Vale de Jequitinhonha, tem que ser resolvido, eu acho que tem partido do Estado. Não adianta a gente culpar a empresa, porque se a empresa está atuando, é porque teve a licença do Estado. E elas também não são culpadas, não. Culpado é o Estado que arrecada imposto. Culpado é o Estado que tem, pela Constituição, obrigação de zelar pelo bem-estar do cidadão.
O Jequitinhonha, vou falar mais uma coisa. O Jequitinhonha parece que existe só de Diamantina para frente. De Diamantina para baixo, esquece. Copanó, Copasa, Semiga esqueceu do Jequitinhonha. Esqueceu. Falta luz, falta água, entrega esgoto pro povo. Os recursos têm que ser melhor distribuídos no Jequitinhonha. E fica uma dica. Jequitinhonha tem 700 mil votos. Tem 700 mil votos. A próxima eleição está chegando. Se não resolver, igual o doutor Jean falou, nós vamos para a rua, nós vamos fazer um escambau a quatro. Mas nós não vamos baixar a bola para ninguém. Nós queremos o nosso direito assegurado, que é o acesso à água. Que nós não queremos ir embora do Jequitinhonha, não. Nós até podemos ir, mas que nós vamos dar trabalho para sair, nós vamos. Muito obrigado, eu finalizo minhas falas aqui. Obrigado, Felipe. O próximo a fazer uso da fala, Ailton Geraldo, e logo após, José Coelho Júnior. Gente, boa tarde. Eu estou aqui porque não quero ver o Fanado morrer. Estou aqui por isso. Infelizmente, estou aqui desde manhã cedo, e só agora a palavra foi dada à audiência pública do povo. Eu estava aqui na primeira audiência pública porque eu continuo querendo fazer com que os rios não morram, que o Fanado não morra, que o Jequitinhonha não morra, que o São Francisco não morra, que está tudo morrendo. Eu queria dizer o seguinte, eu sou fanadeiro. Nasci no final da década de 40, em Minas Novas, bebi e tomei água muito limpa do rio Fanado e do rio Bom Sucesso, que já não existe mais. Água limpa, piscoso. Naquela época não tinha Copasa em Minas Novas, mas a gente tomava água limpa, buscada nos potes, nas latas d'água. Bem, em Turmalina tinha um famoso ribeirão, onde tu também bebia água do ribeirão. Meus pais migraram daquela região em 1959, mas a minha infância ficou na minha cabeça. Eu moro em Belo Horizonte desde a década de, desde 61. Eu queria dizer para vocês o seguinte... Se não houver mobilização popular, mesmo, mobilização, envolvimento das pessoas com cultura, eu acho que agora o Papa Francisco está chamando a economia de Francisco justamente para se discutir um novo modelo de economia, porque realmente a terra está sendo ameaçada em todos os lugares, aqui em Belo Horizonte, as barragens, tudo isso aí. Eu queria dizer o seguinte, viu, Daniel, queria saudar o movimento SOS Minas Novas, SOS Fanado. Na primeira audiência que eu estava aqui, não tinha esse espaço. Eu queria colocar à disposição de vocês, para as reuniões que vocês quiserem fazer, no bairro Santa Efigênia, é um espaço voltado para a questão da cidadania, da ecologia e da memória, principalmente do Vale do Jequitinhonha. E queria relembrar aqui as palavras do Rubim do Vale. Ele fez referência a um educador famoso, famoso Tion Rocha, um dos maiores educadores de Minas Gerais, que muita gente não conhece, que, inclusive, está em Araçuaí. E Minas Novas, Turmalina, devia chamar esse moço para resolver essa questão. Porque essa questão só se vai resolver com o povo, com o envolvimento do povo. Eu não queria me alongar muito, mas é por aí. Muito obrigado. Muito obrigado, Ailton. Você e todos os demais estão... convidados para, em fevereiro ou início de março, nós estarmos debatendo na Diocese de Araçuaí a economia de Francisco. Nós estamos levando o debate para lá. Muito obrigado. Muito bem lembrado. José Coelho e o próximo, Noraldino Gonçalves. Agradeço a Deus por me dar mais um dia de vida e condição moral, social e profissional de, pela segunda vez, participar de uma audiência tão importante igual a essa. Minas Novas requer providências urgentes, porque quem tem direito não pede, exige. Vou começar pela Copasa e parabenizar esse orador de Turmalina, que a Copasa é uma entidade que existe para nos dar boa condição de saúde. E não há saúde nenhuma. Tem um absurdo que você nem pode acreditar.
Tem um projeto, tem um documento que eu vou mandar, se não tiver recebido, que houve, inclusive, indícios de fezes na água mesmo coletada pela Copasa. Parece absurdo, mas é verdade. E nós não podemos nos quedar no NERTS, ainda mais eu, na qualidade de advogado atuante e especialista em direito ambiental, esse problema tem que ser solucionado. Olha bem essa frase, quem tem direito não pede, exige. O que importa é ter a coragem e independência moral para exigir, porque os agentes políticos e agentes públicos nada mais são do que empregados do povo. E quem manda é o patrão, e não o empregado. O governo é empregado do povo. O povo é que precisa se conscientizar disso e exercer a cidadania que tem faltado também no Vale de Jequitinhonha, que é um vale rico em educação, em tranquilidade, em amor, conforme eu sou de Minas Novas, com muita honra. Tenho 47 anos que eu exerço a nobilíssima profissão de advogado. Tenho aqui orgulho de ser advogado, porque sem advogado não há justiça. Eu fui o relator no artigo 73 da Constituição, de 1988, quando está lá artigo 73, o advogado é indispensável à administração da justiça e inviolava os seus direitos. Por isso que, para mim, o advogado tem que ter a obrigação de ser um dos homens mais cultos, independentes da sociedade. Por isso que Minas Novas se faz presente e fará em qualquer circunstância. Então eu vim aqui não pedir, exigir que a Copasa imediatamente resolva o problema de esgoto em Minas Novas, que começa em Capelinha, onde há um córrego lá que desagua no Fanadinho e o Fanadinho vai para mim no Fanário em Minas Novas. Eu ia entrar, então pronto, para entrar com ação civil pública, ação de obrigação de fazer, porque eu sou modéstia à parte, um advogado atuante, porém vou dar o prazo até janeiro para solucionar. Se não solucionar, eu comprometo-me aqui, na qualidade de advogado atuante e independente moralmente, requerer, já está pronto, ação judicial, civil pública, obrigação de fazer e de não fazer. A de fazer seria tratamento de água e esgoto terminado, e de não fazer, de não cobrar rede de esgoto, taxa de esgoto, entre isso que ainda não foi feito. Como eu não posso, eu não devo pagar o que não é devido, como que eu vou pagar por aquilo que não está feito? Logo, eu não vim aqui pedir, vim é exigir, porque quem tem direito não pede, exige. Eu não vou delongar muito, porque o senhor, quando começa a falar, mais inspira. Porém, venho aqui também exigir da companhia que é a Peran, que imediatamente paralise a atividade de não replantar o eucalipto, retirando todos os plantios que tem, para que Minas Novas possa ter água. No meu curso de pós-graduação de Direito Ambiental, provei, comprovei e continuo comprovando que um pé de eucalipto consome 22 litros de água por dia. Já pensou quase 300 milhões de eucalipto plantados nos 5 municípios? Porém, é então a Secretaria de Meio Ambiente, eu gostaria que, inclusive, disciplinasse, não mais ceder e dar condições de essa firma, essa empresa, continuar replantando eucalipto. Primeiro que as terras não são reguladas. E também os prefeitos ou os vereadores devem elaborar um projeto de lei, que se eu fosse vereador já estava pronto há muito tempo. Projeto de lei municipal exigindo não mais replantar eucalipto sob pena de uma multa diária. E a Constituição Federal, no seu artigo 225, e a estadual, muito clara. Todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente quebrado. Onde a Incesita me prova que melhorou o sistema em Minas Novas? Cada dia é pior. Por isso que eu vou aqui, na qualidade de cidadão consciente, não pedir, exigir. E gostaria que houvesse uma reunião lá em Minas Novas, ou Turmalina, ou Viridinha, ou Itabradinho, ou Capelinha, diretamente com o dono da empresa, ou mesmo os representantes, para nós conscientizarmos o povo de que as chapadas não são da Cesita nem do Estado. Chapadas são dos seus trabalhadores rurais, porque sem trabalhador rural não há saúde, porque sem trabalhador rural não temos condições de ter alimento. Logo, nós estamos aqui não para pedir, mas exigir respeito. Quem quer ser respeitado tem que respeitar. Quem não quer apanhar, não debater. Quem quer ser amado, tem que amar. Logo, o governo, vocês são os nossos empregados, empregado do povo. E eu, como patrão de vocês, exijo e não peço. Respeitem se querem ser respeitados. E somente assim haverá justiça social, que o brasileiro dorme muito e precisa acordar. Tem um artigo que eu escrevi, está na AFECEP. Será que os brasileiros continuarão deitados eternamente em berço e esplêndido ou desacordados? Acorda, Brasil! Acorda, Vale do Jequitinhonha! Acorda, Minas Gerais! Muito obrigado, Zé Coelho, que eu tive a felicidade de conhecer. Eu esqueci de finalizar. Nós nos sentimos orgulhosos de termos o irmão verdadeiro deputado estadual que luta pelos nossos direitos, porque ele é no natural do Vale de Jequitinhonha, de Itaubim. Logo, tenhamos amor a todos, principalmente ao doutor Jean,
que realmente é um deputado que merece ser considerado verdadeiro deputado em defesa do direito do povo, principalmente do Vale do Jequitinhonha, que necessita ter voz e vez. Parabéns, doutor Jean, aqui eu parabenizo. Muito obrigado, Zé Coelho, que eu tive a felicidade de conhecer quando eu era vereador ainda em Taubim, lá da nossa querida Minas Novas. Regimentalmente, eu prorrogo essa reunião por tempo indeterminado. Passo a fala a Noraldino Gonçalves. Quero cumprimentar a mesa aqui, em nome do deputado Jean, cumprimentar a todos e parabenizar a nossa região, porque tem muitos anos que eu estou na vida pública e somente agora eu estou sentindo a região tão mobilizada e tão unida. Haja vista que hoje vereadores, prefeitos, cidadãos comuns, representantes de organizações, e a gente sente hoje que as pessoas do Vale estão abraçando essa questão da crise hídrica como um caso de vida ou morte. Ou nós vamos lutar e amenizar pelo menos a situação, ou nós vamos ter que sair do Vale do Jequitinhonha para outra região. E sair sem nada. Eu tenho falado que, quando eu era criança, via naquela região muita gente saindo para outras regiões do país. Mas se tinha uma casa para vender, tinha preço, tinha comprador. Se tinha uma propriedade rural, tinha preço, tinha comprador. Se tinha uma empresa para vender, tinha preço, tinha comprador. E sem água, nós não vamos ter comprador para nada na região. Quem tiver dinheiro em espécie, vai sair em condição de recomeçar a vida em outra região. Quem não tiver, vai sair sem nada. Então, é uma reflexão que nós temos que fazer. Mas eu quero aqui concluir, eu sou vereador e presidente da Câmara Turmalina. Nós começamos essa discussão hídrica em 2015. Fizemos um levantamento em Turmalina, que ele é de Turmalina, mas ele não difere das cidades circunvizinhas. Onde nós constatamos, em 2016, que 89,7% das águas já havia secado. Se fizer o levantamento hoje, esse dado é pior. Então, nós não precisamos mais nada para abraçarmos de coração e com determinação essa causa. Eu gostaria aqui, deputado Jean, assinar embaixo de todas as falas aqui em relação ao Estado e à Copasa. Não vou entrar em detalhes, que eu acho que não preciso, porque já falaram tudo. Mas eu queria levantar uma outra situação que às vezes passa despercebida por todos nós, principalmente nós que estamos ali na região onde predomina o reflorestamento de eucalipto. Só as taxas que o Estado arrecada, as taxas de para a colheita do eucalipto, para a produção do carvão, para a colheita da madeira, seria o suficiente para amenizar a nossa questão hídrica. Esse dinheiro cai no caixa único do Estado e desaparece, não volta para o Jequitinhonha. Então, é um questionamento que nós temos que fazer. Em 2016, só uma empresa, e é uma das pequenas de Turmalina, numa conversa informal, me confidenciou que naquele ano já havia pagado em torno de R$1 milhão de taxas. E é uma empresa pequena, de pequena porte, em Turmalina. E a arrecadação é feita para o IEF, e está aqui os prefeitos, eu não sei se das demais cidades, mas o prefeito de Turmalina está aqui. O IEF, em Turmalina, quem paga a conta de luz, de água, telefone, de três funcionários, dois são cedidos pelo município e está ali só para arrecadar e não dá a resposta. Né? Eu imagino que as outras cidades também não devem ser diferentes. Então, essa arrecadação, deputado, nós temos que cobrar que ela seja devolvida para a região, porque ela está arrecadando, o reflorestamento, nós sabemos que causou grandes danos e vem causando ao nosso meio ambiente. Então, o Estado está arrecadando
e não está fazendo absolutamente nada para devolver. Então, eu finalizo aqui dizendo a nós do Jequitinhonha, nós não podemos parar, não podemos nos desanimar, não podemos nos dispersar e temos que continuar lutando até que a solução chegue. E todos nós aqui sabemos o que precisa ser feito. Todos nós, a gente, todas as discussões é abordado pelo pequeno produtor lá mais simples da beira do fanado, ele sabe o que precisa ser feito. Agradeço a oportunidade e dizer que a luta vai continuar, que o Estado precisa entender que enquanto não houver a resposta do Estado daquela região, nós não podemos calar. Muito obrigado. Muito obrigado, Noraldinho. Com a fala é Delson Godinho Pimenta. E logo após, Tarcísio Vanderlei Vieira. Alô. Doutor Jean, é muito fácil e desnecessário falar da sua pessoa, do seu currículo de pai de família e da sua biografia política no Vale do Jequitinhonha. Desde já, permita-me estender, já pedindo, porque tem um pouquinho, um minuto a mais, se for possível, se não for, eu termino. Fala por todos. Eu acho, na minha concepção, com todo respeito ao meu amigo prefeito Paulinho, ao meu amigo prefeito Carlinho, ao meu amigo prefeito Aécio e o meu amigo prefeito conterrâneo da cidade de Capelinha, Tadeuzinho, que não está aqui presente. É o seguinte, doutor, eu tenho as colocações para fazer. Permita-me também sair um pouco dessa linha de raciocínio e focar naquela reunião que o senhor fez muito bem no Sagão, me parece, no plenário 3 ou 1, a respeito do eucalipto na região. Esses quatro prefeitos que estão aí, está faltando dois, são testemunhos para dizer e ao passado 30, 40 anos, não estou querendo contrapor ao doutor que falou agora antes. O que era Angelândia, Capelinha, Turmalina, Minas Novas, Veridinha, Situbinha, Malacacheta e várias cidades. Antes do eucalipto. Porque nós fomos prefeito daquela terra por várias vezes. Participamos do governo de Hélio Garcia e de Tancredo Neves. Na extinta Codevale, que saudade da Codevale, quando o Rubinho falou as suas palavras, e da Sudenor. Com a junção, fizemos o IDENE. Cadê a cultura? Cadê o artesanato? Muito bem. Cumprimentar a todos em nome da onde surge o nosso Rio Fanado, o nosso prefeito, o Paulinho de Angelândia. A todos os prefeitos. Já disse que é desnecessário falar da sua pessoa, meu deputado Jean Freire. Então já está exposto. A presidência, o presidente da Participação Popular, doutor Jean, o senhor fala por vários deputados que deveria estar aí neste momento, doutor Jean, que são filhos da região do Vale de Jequitinhonha. Cadê o deputado Carlos Pimenta, primo? Não está presente. Filho de Capelinha. Cadê o Marquinhos mesmo? Passou e sumiu. Doutor Jean está aí. De vez em quando passa o dedo assim, levanta, conversa com um, com outro. Sua biografia já fala quem nós temos no Vale de Jequitinhonha, como político. Muito bem. Não adianta só ouvir, como disse o deputado Arlen Santiago, nas palavras dele. Não adianta. Constar nas notas taquigráficas registradas mais uma audiência pública nesta Casa do Povo, doutor Jean. É mais uma audiência pública, doutor Jean. É cansativo, doutor Jean. Viajar 500, 600 quilômetros, como está meu vereador lá na ponta e meu prefeito na outra ponta. E todos aqui presentes. Vamos lá. A situação, doutor Jean. Onde é que eu pedi o senhor a permissão de sair um pouco fora?
não é o eucalipto. Ai das nossas cidades, doutor Jean, se não fosse o eucalipto. Não quero aqui aplauso e nem vaia. Cabe o respeito a todos. Ai de nossa cidade. E desafia os prefeitos que estão do seu lado. Ao meu amigo Carlinho. Lembrar a turmalina antes do eucalipto. E eu tive um irmão que vendeu mais de 3 mil alqueires para a Cesita, que era a antiga Cesita, que fazia parte do governo de Hélio Garcia. Vendeu, recebeu, pagou as terras devolutas daquela região. Não é digno retomá-las de novo. A água falta em todo o país, não é só no Fanado, no Vale do Jequitinhonha, doutor Jean. Onde quero chegar, doutor Jean? Temos que ser bem sucinto, como disse. Bem sucinto. De que forma? A situação hídrica, doutor Jean, ela é generalizada. Está aí a Copasa do lado. Ela é generalizada, não é só no Vale do Jequitinhonha. Pois muito bem, vamos lá. Saudade da nossa Codevale, da nossa Sudenó. Para concluir? Pois muito bem. Vou concluir, doutor Jean. Embora sabendo que a turma viajaram 500, 600 quilômetros, mas isso é estatutário. O senhor que é o presidente. Não adianta ouvir, por ouvir, várias audiências nesta casa. Eu tenho 25 anos de casa, doutor Jean. É cansativo, dói, é desgastante, é humilhante. Mas é humilhante ouvir o doutor Jean? Não, de jeito nenhum. Porque o senhor passa fluido dispositivo para a gente. Falta alguém, irmão do senhor do Vale, que deveria estar do lado do senhor. É por isso que sua imagem, sem demagogia, sem puxa-saquismo, que fere meus princípios éticos que meu pai passou para mim. O seu nome cresce. No alto, baixo e médio, Jequitinhonha. É por isso, é por esta mão aqui cansada, desde cedo, e vamos até a noite se precisar. E vamos para lá, como o senhor disse. Isso é bonito. Está mudando alguma coisa, doutor Jean. Está difícil a situação do Estado? Está. Mas tem que confiar, deputados, tipo ao doutor Jean, que faço as minhas palavras em consideração. Obrigado. Eu, parece que não tem mais nenhum inscrito. Eu gostaria de fazer a leitura das propostas, a princípio acolhidas, ainda precisam passar pelo plenário e ser sancionadas. Do PPAG deste ano. Isso para vocês verem a importância da participação de vocês. Acrescenta ao território de Teoflotone na regionalização de metas físicas e financeiras da ação, com 5 barragens implantadas e mantidas na meta física, R$ 2.342.870,00. Na meta financeira em 2010, com especificação do objeto de gasto, a emenda da Lua 1052, para implantação de barragem de reservação de água nas bacias do rio Araçuaí e Jequitinhonha, nos municípios de Araçuaí, Capelinha, Itinga e adjacências. Altera a finalidade da ação. Altera a finalidade da ação com vistas a especificar as infraestruturas rurais previstas em seu escopo, como barraginhas e terraceamentos, além de proteção das áreas de recarga dos aquíferos, recuperação de estradas vicinais, entre outras, na região de Montes Claros e Teoflotone. É uma nova metodologia do governo dividir o Estado. Na regionalização de metas, e acrescenta 7 sub-bacias recuperadas na meta física e 1 milhão e 700 na meta financeira, 1 milhão e 500 para despesas de capital com especificação do objeto do gasto. 500 mil para a recuperação da sub-bacia hidrográfica do rio Araçuaí, 500 mil para a recuperação da sub-bacia hidrográfica do rio Jequitinhonha, 500 mil para a recuperação da sub-bacia no norte de Minas, 200 mil no restante foram especificados na emenda da Lua. 50 mil para o circuito cultural entre Cantos e Contos na beira do Fanado. 250 mil para o cercamento de nascentes na bacia do rio Fanado.
acrescenta 50 mil na ação com a especificação do objeto do gasto para a promoção de programa de educação ambiental específico para a bacia do Rio Araçuaí, com foco no desenvolvimento de instrumentos para a recuperação dos cursos d'água em todos os 23 municípios da bacia. Isso são propostas advindas do povo, propostas populares, este ano que nós levamos o PPAG até o interior, dialogando principalmente agricultura familiar, água e cultura. O Tarcísio Vanderlei, me desculpa, Tarcísio. Passo a fala agora para Tarcísio Vanderlei Vieira, me desculpe. Boa tarde a todos. Meu nome é Tarcísio, sou nascido e criado no Vale de Jequitinhonha, na região Comunidade Cordeiros. Vejo assim que há muitos anos, né, a gente vem enfrentando esse tipo de problema, desde a barragem da Tijucana, né, que na época arrebentou, e muitas pessoas adoeceram devido a ter consumido a água. E viemos embora, mas hoje estamos na luta novamente. Recebemos a notícia, né, que em Diamantina a rede de esgoto vai direto para o Rio Jequitinhonha. Não sei se estou falando a verdade, porque foi informações que veio passadas através de um grupo. E queria saber também o que vai ser feito a respeito dos garimpos, né, que são grandes máquinas que trabalham no leito do rio e que joga todos os rejeitos dentro do rio. E as pessoas consomem a água nas nossas comunidades. Eu queria saber qual que é a garantia após a enchente agora. Se vai ter uma fiscalização, né, que vai impedir essas máquinas que jogam esse rejeito. E quanto ao esgoto também, né, que é jogado em Diamantina. E só está começando, né, o Rio Jequitinhonha. Então é isso, eu queria saber só a respeito disso mesmo. E a gente criou o grupo, e na semana que vem vai estar sendo protocolado aqui os abaixo-assinados, que nós recebemos o apoio de Montes Claros, Bocaiúva, Olhos d'Água, Minas Nova, Tamarandiba e Carbonita, que tem o Zé Cocada, que não sei se algum de vocês aí conhece. E fiquei sabendo ontem, né, dessa audiência pública ontem à noite, através do nosso amigo Zoom. E agradeço pelo convite. E é isso aí, eu só quero saber o que vocês pretendem fazer a respeito da retomada ao garimpo, porque ele é a causa maior da sujeira dentro do rio Jequitinhonha. Então é isso aí, muito obrigado, e estamos aguardando aí uma solução aí para ter a água limpa. Muito obrigado, Tarcísio, por sua contribuição. Já caminhando para a finalização da nossa audiência pública, eu peço o Luciano já para se preparar aí para fazer uma apresentação. Nós do Vale, assim, como eu disse, nós manifestamos, reivindicamos e com música também. Olha o tanto de artista que passou hoje aqui por essa comissão. Bem, eu quero agradecer a presença de todos e todas aqui que estiveram aqui presentes. Chamar mais uma vez a atenção. Eu ouvi a palavra que o povo está desanimado e o povo vai desanimando e vai desanimando, desanimando. Eu acho que cabe ao meu papel, como deputado daquela região, que não vou me cansar de repetir que saio toda segunda, ando 700 e tantos quilômetros de carro para chegar aqui e volto toda quinta e sexta e fico rodando as cidades. Essa semana, amanhã eu estou em Veredinha. No domingo eu vou para Águas Vermelhas, Berizal, e no sábado, e no domingo em Taubim, na segunda em Francisco Badaró, Araçuaí, e de lá para cá novamente. Essa rotina é toda semana, só muda as cidades nos finais de semana. Então eu não tenho o direito de cansar. Eu fui eleito com voto legítimo do povo, e presido essa comissão pela segunda vez consecutiva, a qual eu julgo que é o cerne dessa Assembleia Legislativa. Cada um acha a sua comissão mais importante, mas a participação popular, para mim, é mais importante. Então, eu peço
mesmo quando eu estou com face de cansado e alguém pergunta, eu falo, não estou cansado. Nós não podemos desanimar, gente. Nós não podemos. Essa luta ela começou há 2 anos atrás. Parabenizo mais uma vez o grupo do Rio Fanado. Eu tenho falado, insisto, o deputado só não faz nada. Não faz nada. Se nós não tivermos empoderamento desse povo e também darmos o direito de empoderar esse povo. Então, não vamos desanimar. Os passos, a cada dia, a gente vê que está perto. Né? E vocês tenham certeza absoluta que a mesma felicidade com quem eu fiz a fala semana passada ao governo do Estado, a Maria transmita isso, por gentileza, com certeza tem gente lá assistindo, a mesma felicidade que eu usei a tribuna, e não dizendo que sou obrigado a dizer isso, mas fiz com felicidade para elogiar uma política pública do Estado de Minas Gerais, com essa mesma força e determinação que eu fiz isso, eu farei também, se for efetivado, essas barragens que aqui se propõem, essas lutas, não só as barragens, essas lutas que se propõem o Rio Fanado e tantas outras. Nós temos emenda impositiva, o deputado. Para mim, emenda impositiva tinha que ser aquela que vinha do povo. Essa que tinha que ser impositiva. Né? É o povo realmente que é o nosso patrão, como diz muito bem o nosso companheiro. Então, essa que tem que ser a emenda impositiva, que tem que ser cumprida. Como eu vou ao povo e dou com uma mão o direito dele escolher, com a outra mão eu tiro. Mas eu farei com a mesma felicidade elogios. Eu, com certeza, se lá as máquinas começarem a trabalhar, eu vou passar lá. Você também mais um fiscal, para ver se estão fazendo, estão trabalhando, estão respeitando o dinheiro público. Convido a todos, vereadores, prefeitos, a também ser fiscais dessa luta. Farei com a mesma força, mesmo afinco, com a mesma determinação. Mas tenham certeza que com essa mesma força, essa mesma determinação, eu também farei a crítica, se não for feito. Vai ser a mesma medida. Vai ser a mesma medida. Eu falei a crítica, usarei a tribuna, como sempre faço. Olha, o Amarildo questionou aqui a questão da Rural Minas. A Rural Minas foi extinta no governo nosso, do qual eu era deputado, no nosso governo. Né? Não foi nesse governo. Então, a gente tem que ter essa capacidade de saber diferenciar as coisas. Né? E hoje, você, quando coloca, Marildo, essas questões, eu te parabenizo pela fala, porque acabou a Rural Minas, hoje o pessoal da barragem de Setúbal fica cobrando o tempo inteiro, e nós somos cobrados o tempo inteiro, e só é cobrado o deputado que sai daqui e vai lá, porque os que ficam só aqui não são cobrados, os que não mostram a cara não são cobrados, os que não pisa no chão, que só anda de avião, não são cobrados, não tem como olhar para cima, adivinhar que é um deputado que está passando lá, e, ô, deputado, olhe por nós, não tem como. Então, só é cobrado quem vai, e em todos os ambientes. E essa questão de Setúbal, eu peço um carinho especial, porque é uma cobrança. Tiraram um povo de um local onde tinha água para eles, fizeram a barragem, não estou aqui criticando a construção da barragem, hoje o povo não tem água. O povo que morava nas barragens do Corre não tem água. E ainda tem essa questão da turbidez da água, que leva a turbidez para o rio Araçuaí, que tem aumentado, como o Roger falou, plantas aquáticas, que não é normal ter naquele rio, plantas aquáticas naquele rio. Então, eu usarei a mesma força para fazer essa cobrança. Porque, repito, nós somos cobrados em todo o ambiente. Aliás, esse domingo, eu estava com a minha família na missa. Somos cobrados também. O padre Fernando, lá de Taubim, pediu que eu trouxesse aqui a essa casa a cobrança das crianças, e falou, Jean, leva em nome das crianças, em plena missa, leva em nome das crianças essa cobrança, é preciso salvar o rio Araçuaí está morrendo, o Fanado vai virar finado. Já notou que ninguém fala mais o rio está secando, o rio secou, as pessoas falam o rio está morrendo, o rio morreu. Eu, como médico, sei o peso dessa palavra, morreu, está morrendo. Né? Então, eu quero chamar a atenção
leve o nosso abraço à nossa secretária Ana, que sempre me tratou com respeito, com carinho, e respeitando as nossas posições e se colocando à disposição. Leve o nosso abraço ao governo. E os companheiros que estiveram aqui, eu falei para eles, eles são servidores. Eles escutam, às vezes, situações que não deveria ser eles que deveria estar escutando, mas escutam. E que é real, porque o povo vai cansando mesmo. A questão climática mesmo, aí a gente tem que pensar, mas por que que o clima está assim? Está chovendo menos, por que está chovendo menos? E aí nós temos que ter coragem também de pautar essa questão da monocultura de eucalipto. Ao meu ver, ela não levou riqueza para a região. Ao meu ver, ela seca nascentes. Ela pode ser diferente? Poderia. Ela poderia ter levado riqueza para a região, mas só sai de lá, só sai, só leva, só leva. Ela poderia ter ajudado na preservação do meio ambiente, mas não fez. Isso é real, isso eu não estou inventando. E eu só sei porque que eu vou lá. Eu não preciso ler livros, ler teses. Não preciso disso. Aliás, nossa região está cansada de teses, de doutorados. As pessoas só vão no Vale de Jequitinhonha muitas vezes, muitos, porque tem muitos que fazem um trabalho sério. Muitos, ao longo da história, que foi lá fazer mestrado e doutorado, não volta nem para dar a foto que tirou com o povo, nem para mostrar, essa é a minha tese. Nós estamos cansados de ser estudado. Nós queremos é estudar. Nós estamos cansados de ser estudado. Todo governo que entra, vou fazer um plano de desenvolvimento do Vale de Jequitinhonha. Vou fazer um plano de desenvolvimento do Vale de Jequitinhonha. Vocês acreditam que outro dia eu vi uma pessoa... Fiquei até sentido, coitado, porque não sabia, eu acho, o que estava fazendo ali, lá na cidade de Araçuaí, ensinando o nosso povo a fazer barraginha, a fazer curvas de nível. Uma aluna levantou e falou, senhor, me desculpe, eu estudo no Instituto Federal, estou cansado disso, tudo eu sei. Nós sabemos, todo mundo fazer isso aqui. Quem melhor faz barraginha, ao meu ver, pelo que eu já vi, é o CAVE, é o Cáritas. Nasceu muito ali essa política na região de Turmalina, de Minas Novas. Muito isso nasceu ali. Então, quer discutir água? Convida esses grupos, convida essas instituições para discutir, convida a articulação do semiárido, convida esse povo, que eles têm muito a contribuir para o governo do Estado, com certeza absoluta, absoluta. Então, nós não podemos nos acovardar. Eu não posso chegar aqui e falar de preservação, ou qualquer deputado chegar no ambiente e falar de preservação, e desmatar a beira do rio. E desmatar a nascente de rio. Olha, que demagogia. Eu não posso chegar aqui e falar de preservação, de meio ambiente, e defender, tirar minério da região, levando através de água, defender mineroduto. Olha, ou você defende um ou outro. Não dá para defender, as duas coisas não rimam. As duas coisas não rimam. Então... Enquanto eu for deputado, e creio eu que a palavra Jequitinhonha e Mucuri nunca foi tão dita nessa Assembleia Legislativa, e repito quantas vezes for preciso e não me canso, pode falar, doutor Jean está repetindo, estou, porque o problema continua. O problema continua, eu vou repetir enquanto for preciso. Né? E não sou só de falar, não. Né? Podem me chamar para o que for preciso. Né? Para o que for preciso. Né? Nós sabemos que o grupo aí estava organizando aí até uma manifestação do Natal do Fanado, um acampamento, e que eu fiz o papel de sentarmos, de dialogarmos, de dialogar primeiro, de conversar primeiro, porque eu sei a importância disso. Eu sou prova viva que sei a importância disso. E vou fazer esse papel quantas vezes. Mas se precisar também me acampar e for o jeito, não tiver jeito, pode me chamar que eu vou. A gente faz um Natal solidário juntos e pode me chamar que eu vou. Então, eu... Quero muito agradecer a todos vocês aqui. Nós fizemos vários requerimentos. Eu vou pedir a permissão para que eu leia os requerimentos, muitos requerimentos aqui, um de autoria do deputado Arley, todos os outros da minha autoria, mas convido todos os deputados para assinar junto comigo. Eu peço a permissão para que eu leia na próxima reunião, na semana que vem, porque todos aqui já estão cansados. E, para terminar agora, nós vamos ouvir... Né, o nosso querido amigo Luciano Tanuri, lá das barrancas do Araçuaí. Né? Muito obrigado por estar aqui presente aqui. Muito obrigado. Eu que agradeço a presença. Eu queria pedir licença primeiro, doutor Jean, para cumprimentar meu amigo Daniel,
parabenizar ele por esse movimento maravilhoso. Quantos mais movimentos a gente tiver assim, melhor. Queria agradecer ao senhor, doutor Jean, por abrir espaço, esse espaço para o povo ter a voz. Queria agradecer a você por sempre estender a mão para o nosso povo, eu de Araçuaí. Eu, como cidadão araçuaiense, como cidadão do Vale de Jequitinhonha, como amante e representante cultural do Vale de Jequitinhonha, eu devo muito a você, e o Vale também deve muito a você, porque você, com certeza, leva muita riqueza para o nosso Vale. Você, com certeza, estende as mãos. Você não olha o nosso povo, você não divide o nosso povo. Nosso povo para você é um só, independente de qualquer cor, independente de qualquer partido. Eu sou seu admirador, você sabe disso. Agradeço você profundamente. E o que eu mais gosto em você é que, nessas horas, você esquece o partido, você esquece a vitória e você dá a glória para todos nós do Vale de Jequitinhonha, que viajam aqui, que eles sabem o quanto que essa viagem é dura, 600 quilômetros para vir para cá, para ter o espaço que o Dr. Jean consegue liberar para a gente falar aqui e ouvir tudo. Né? Peço também aos amigos artistas também, muito obrigado, Dalton, muito obrigado pelas músicas, né, falando dos nossos rios, falando do Fanado. Obrigado a todos vocês aqui hoje. Obrigado aos prefeitos, pessoal da mesa. Agradeço profundamente a oportunidade de estar aqui falando para vocês isso, tá? Doutor Jean, você está no meu coração e com certeza você está no coração do Vale de Jequitinhonha também, porque eu vivo lá e sei muito bem dos comentários a seu respeito, independente de qualquer partido, independente de qualquer cor. Você é nosso, viu? Eu não sei se está no seu repertório, mas pela fala eu imagino a música que você vai cantar. Vou cantar primeiro uma música do Rio, mas daqui a pouco eu vou encerrar com aquela nossa música bonita. Essa música é uma música fora de qualquer vaidade de artista. É uma música para o movimento mesmo. É uma música que é feita para o movimento e não para a visibilidade do artista, porque a música, com certeza, ela alcança o coração da gente e educa também. Tem rio que dá peixe, que dá pra nadar, porém vou te dizer, não posso esconder, o rio que banhei e cansei de pescar, faz dó só de olhar o estado em que está. Os rios correm lágrimas, querem viver, e o povo também diz o que vão beber. As águas do Araçuaí, Fanado, Rio Capivari, precisam de ajuda, não é pra amanhã, é agora, é aqui. Salve as águas do Araçuaí, é agora, é aqui. Salve as águas do Araçuaí. Tem rio que dá peixe, que dá pra nadar, porém vou te dizer, não posso esconder, o rio que banhei e cansei de pescar, faz dó só de olhar o estado em que está. Os rios correm lágrimas, querem viver, e o povo também diz o que vão beber. As águas do Araçuaí, Itamarandiba e o rio Calhauzinho, precisam de ajuda, não é pra amanhã, é agora, é aqui. Salve as águas do Araçuaí, é agora, é aqui. Salve as águas do Araçuaí, e as águas do Araçuaí, Fanado, Rio Capivari, precisam de ajuda, não é pra amanhã, é agora, é aqui. Salve as águas do Araçuaí, é agora, é aqui. Salve as águas.
posso aí. Obrigado, muito obrigado. Para encerrar aqui com vocês, eu queria que vocês cantassem junto comigo a música do nosso eterno Mark Gladstone. Queria chamar os meus amigos para vir cantar com a gente aqui. Dalton, por favor, vem cantar com a gente. Obrigado. Olha, se me permite, Luciano, após essa também, quem quiser se retirar, esteja à vontade, mas após essa também, se você puder aquela outra... Ah, com certeza, com certeza. Esqueçam. Claro, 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 com certeza. Você que anda com o pé rachado e com a palha atrás da orelha, com a aba do chapéu na testa, e se vira da noite pro dia. Você que banha no fanado e que tira ouro de bateria, que faz a vida uma. Roja Silva, vem cá, por favor. E adora falar poesia. Desculpe, seu doutor, mas receba os cumprimentos meus. Eu fico com a filosofia do mestre João de Deus. E a saudade me maltrata, que me faz olhar no calendário pra ver se faltam poucos dias pra ouvir o tambor do rosário. Vale que vale cantar, vale que vale viver, vale do Jequitinhonha, vale eu amo você. Vale que vale cantar, vale que vale viver, vale do Jequitinhonha, vale eu amo você. Muito obrigado, agora eu posso cantar. Essa música fala muito sobre tudo isso que eu disse. A mãe do rosário não banha quem dá o sujo dinheiro na casa do pai, que chora a falta da raça, maldita esperança na crença em quem manda na dança do povo, Antônio, Maria, José e criança. Esquece que a canção quem canta sou eu, da politicagem do filho de Deus. Esqueça o diabo na alma, você não precisa de calma, sentado ouvindo as bobagens de falsa moral que aprendi com o senhor. Esquece que a canção quem canta sou eu. Esquece também do bem que ela fez. Esquece o partido, a vitória. Nós dois merecemos a glória de andar sob o sol de mãos dadas, sem medo que a luz ilumine nós dois. Esquece que a canção quem canta sou eu, da politicagem do filho de Deus. Esquece o diabo na alma, você não precisa de calma, sentado ouvindo as bobagens de falsa moral que aprendi com o senhor. Esquece que a canção quem canta sou eu. Esquece também do bem que ela fez. Esquece o partido, a vitória. Nós dois merecemos a glória de andar sob o sol de mãos dadas, sem medo que a luz ilumine nós dois. Muito obrigado. Todos nós merecemos a glória de andar sob o sol de mãos dadas. E o senhor permite isso para a gente do Vale do Jequitinhonha. Muito obrigado, doutor Jean. Muito obrigado a vocês. Obrigado, Luciano. Muito obrigado mais uma vez a todos. Um bom retorno
aos seus lares. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.